mundo da BlockSMP, a nova série onde todos os players têm vidas compartilhadas e para sobreviver precisamos de encontrar métodos para ficar imortais. E para dificultar a vida de todos os meus amigos, logo no primeiro dia eu vou querer matar todos os players para conseguir as suas cabeças. E eu vou fazer isso em menos de 24 horas. Vocês sabem que eu gosto de colecionar cabeças, não é? E para conseguir fazer isso eu vou precisar de equipamentos bons. Eu acabei por demorar uma hora nesta mineração só para conseguir este full ferro. Então se quero matá-los no primeiro dia, preciso fazê-lo rápido. E agora eu estou pronta para encontrar a minha primeira vítima. Este desafio vai ser bem difícil, porque eu vou tentar matar todos eles de maneiras diferentes e ainda encontrar alguma maneira de conseguir matá-los sem eu mesmo a morrer. Ok, eu preciso encontrar alguém por aqui. Pera, tem um nome ali. Dráquios? Oh, é o Dráquios! Tá, deixa eu ver se ele está por aqui. Dráquios! Dráquios? Bem, eu acho que ele está a AFK. Bem, é um bom momento para matar a primeira vítima, peraí. Ai, mata. Ah, pera, morri também? Tá, isto foi um bom teste. E agora ele ficou com os meus itens ali. Não! Apesar de eu estar com a armadura e ele sem item nenhum, eu acabei por morrer igual. E isto só mostra o quão difícil vai ser a nossa tarefa. Bem, o que importa é que eu já tenho aqui uma cabeça. E é do Dráquios. Por incrível que pareça, não apareceu nenhuma cabeça minha. Eu posso ter morrido, mas pelo menos temos uma cabeça de 9. Vamos tentar achar a próxima vítima. Tá, aqui no servidor, neste momento, tem o meio elfo online. E eu acho que tive uma ideia para conseguir matá-lo. E eu, na mineração, achei esta gruta gigantesca. E eu posso mentir e dizer que achei alguma coisa lá embaixo bem suspeita. Então vou mandar aqui no chat para ele vir até às minhas coordenadas. E quando ele chegar, eu vou empurrá-lo daqui de cima. Muffin! Elfo? Ah! Estás aí desse lado! Olá, elfo! Olá! Oi, deixa eu dar a volta. Vem, vem aqui, vem. Bom dia, senhor elfo. Bom dia. E aí, o que você me chamou? Mano, eu achei uma coisa muito suspeita ali naquela gruta enquanto eu estava a minerar. O quê? Então. Meu Deus. Cuidado, elfo. Não te esqueças que temos as vidas compartilhadas. Ah, é verdade. Ah, antes eu estava tomando dano. Estava fazendo alguma coisa perigosa? Eu não. Vê lá. Ai, vê lá o que é que tem ali. Ah, não, Muffin. Eu morri também! Ah, não, eu nasci em cima de uma árvore. Bem, e agora para ir buscar os itens, elfo? Como é que é? Ah, eu não tenho nem ideia! Já estás aqui? Estavas mais perto que eu! Ai, os meus itens aqui, ó. Eu vim dali, mas eu não sei como é que eu vou descer. Descer? Espera aí, que eu ajudo-te, mano. E, sabes porquê que eu te matei, moço? Eu chamei-te aqui mesmo para te matar. Eu simplesmente queria a tua cabeça. Ah, Muffin, tá de sacanagem. Olha meus itens espalhados por aí. Eu ajudo! Mano, eu chamei-te a ti porque eu ia-te fazer uma proposta. Ai, a cabeça do Dráquios é minha! É minha! Os meus itens caíram aqui baixo também! Mentira, Muffin! Agora eu sou o Dráquios. Capaz de não ser não também. Obrigada, eu estou a conseguir... Ai, a tua cabeça! Ai, que linda! Meio elfo e Dráquios. Gostei, gostei. Tu vai ver, Muffin. Tu tá me devendo uma, hein? Então, eu queria te chamar. Queres ir comigo buscar totens da vida? Para não morrermos? Tá, peraí, isso é uma boa ideia. Isso é uma boa ideia. Eu não quero morrer de novo, mano. E agora temos duas cabeças de 9. Ok, elfo, agora sim que pegámos todos os itens ali embaixo. Tu conheces algum lugar onde podemos arranjar totens, mano? Totens? Olha, eu sei que tem uma torre pillager ali. Ali na frente? Isso. E se a gente conseguir um mau presságio, a gente pode fazer uma raid. Mas será que a gente aguenta uma raid? Eu acho que não. Eu não tenho arco e o arco tu sabes que salva muito, mas podemos experimentar. Tá, eu acho que é uma boa. A gente pode fazer. Boa. Tá bem, combinado. Mas tu conheces alguma vila? É que eu acho que aquela ali do spawn tá sem villagers. O quê? Já morreu tudo? Tenho quase certeza que sim. Nunca mais vi villagers lá. Tá, eu tenho uma vila pra lá onde eu fiz uma farm de ferro. Nós podíamos mandar lá mesmo. Eu tranquei eles todos dentro de casa. Então, então é GG. Não tem risco nenhum. GG, então. Vamos tentar conseguir o mau presságio ali, então. Ui! Meu Deus! Meu Deus, é o fim de agora chegamos, já tá aqui, bicho! Tá, precisamos... encontrar um com bandeira e ir embora. Exatamente, era isso que eu ia falar. E nenhum destes tem. Ai, meu Deus, tem aqui um Iron Golem preso, eu acho que vou soltá-lo. Meu Deus, liberta ele, liberta ele! Olha isso, olha a quantidade! Tô a abrir, pera. Ai! Vem, Golem! Ele tá preso! Ai! Elfo, tu não morras! Por amor de Deus! Não prometo nada. Prontos, temos um golem agora de segurança. Vai, moço, ataca. Ali, não deixa ele matar. Bate nele. Não, não, golem.
Não! Tá, onde é que tá a bandeirinha? Bandeirinha, bandeirinha. Ai. Nossa, Muffy, eles estão me flanqueando aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. O Golem tá a tratar deles, boa. Eu tô quase morrendo já. Recuperar a vida. Tá, tá tudo tranquilo. Vamos buscar o baú da Torre Pillager? Acho que é bom. Vamos, vamos. Meu Deus, Muffy, eu sou tão benevolente que eu vou deixar tudo pra ti, mano. Ah, eu quero. Desculpa, tu não queres, mas eu quero. Eu achei muito útil. Batata, então, pra fazer uma plantação. Eu comi as que tinha. Consegues ver algum da bandeira aí? Ai! Ai, errei de novo. Não, pior que não tem nenhum de bandeira aqui. Depois de morrermos várias vezes, finalmente achamos o pillager da bandeira. Elfo, olha ali no fundo, estás a ver? Ah, eu tô, mas eu tô sem minha neve, eu perdi em algum lugar. Tá, eu tô sem ela também. Eu só tenho cama e não tá de noite pra eu fazer MLG. Vamos ter que descer devagarinho. E? Ai! Bora, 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 bora! Antes que ele despawne! Onde é que ele tá? Tá ali, vou matar, vou matar, vou matar, vou matar! Ai, morre, já mata, já mata e sai correndo, Muffy. Vai, foge! Ai, corre, meu Deus! Corre, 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 corre! Tá, eu vou pra ali pra aquele lado, pra eles vão me acertarem, tá? Agora vem mais um! Mata também! Mata também! Tem outro! Ai, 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 ai! Saltei pra água! Tudo bem, tudo bem. Eu pensei que ia morrer, não vou mentir. Deu certo. Meu Deus, eu só vim atrás de ti! Ai, que incrível! Não deu certo, não! Não foge. Deu certo, corre! Foge, foge, foge! Vai, Elfo! Foi a Muffy que mandou! É verdade! Então fomos até à vila para começar a nossa raid. E depois de morrer várias e várias vezes nessa raid, finalmente conseguimos a vitória. E no fim, conseguimos bastantes totens, que era o que eu precisava para fazer vários testes aqui no servidor. Depois de toda esta dor de cabeça, dentro deste baú temos os itens que conseguimos das raids. Estás pronto, Elfo? Eu abri já. Olha! Mano, 4 totens! Isso é mais do que o necessário para mim, pelo menos. Então vamos fazer assim, ó. Caramba! Eu quero uma cela e quero 2 totens. E tu ficas com o resto, pode ser? Oh, pode ser. Eu fiquei com mais. Claro. Bom, mas então eu tenho um presente pra ti. Um presente? Fala. É, eu fiz um negócio aqui. Agora tu tem um escudo personalizado. Ai, que nice. Que chique. Gostei. Gostei demais do escudo. Isso é porque a gente acabou com os pillagers. E daí a gente vai ser a dupla que acaba com pillagers. Guerreiros. Pô, nós derrotamos a primeira raid, né? Uhum. E não só acabámos com os pillagers, também como acabámos com as árvores da tua vila. Bem, se tu precisares de alguma coisa, já sabes quem chamar, né? Eu ajudo-te em qualquer coisa. Ah, fechou. Então um dia a gente reforma esse lugar. Mas eu vou ter que pensar num jeito de deixar essa farm. Ai, funcionando, Muffin. É verdade. Ela gera bastante ferro, pelo que eu estou a ver aqui. Ah, e falando nisso, posso levar aqui um pack de ferro? Não, eu sou muito, sabe... Tipo, eu gosto muito das minhas coisas. Não, claro que pode, mano. Bem, bem, vou levar aqui um pack. É que ferro faz falta, moço. Sim, não, pega, pode vir aí pegar, mano. Ferro, me caça, sucaça. Todas okay. As tardes aí pode usar à vontade. Combinado, combinado então, Elfo. Vá, não te chateio mais. Tchau, tchau, Elfo. E obrigada pela ajuda. Tchau, Muffin. Passo mais de 4 horas e apenas tenho 2 cabeças de 9. Mas eu tenho uma ideia. O Artek vai juntar todos para um concurso de talentos no centro do servidor. E com o totem eu vou poder matar todos de uma vez e conseguir as restantes cabeças que me faltam. Tá, e antes de ir para o show de talentos ali do Artek, eu vou arrumar aqui as minhas coisas num baú. Porque já que os vou matar, se eu morrer não quero perder nada. E outra coisa que eu quero fazer é tentar enganá-los para eles que pensem que eu não tenho itens nenhuns. A única coisa que eu vou levar vai ser um totem e comida. E já agora, as cabeças estão escondidas num lugar seguro. Ai, quem é que está a morrer? E o meu plano para matar todos ali no Artek vai ser fazer um MLG falso. Então eu só preciso daqui de um balde. Pronto. E agora sim, vamos até ao show de talentos do Artek. Tem que dar oportunidade de tudo, né? Pode ir, mano. Pode começar o seu talento. Tá, o meu talento é fazer MLG. E eu vou mostrar pra vocês, tá? Vai, vou subir aqui alguma torre aqui, ó. Uou, ela é muito arriscada. Sou, claro que sou. Lembrando que nesse servidor todos os corações são compartilhados. Então se a Muffy morrer de queda ali, ela vai matar todo mundo. Ah, não. Eu não confio. É o meu talento. Muffy! Eu tô com medo. Não, calma. Não. Até que na sua ordem eu acabo com isso. Não, para. Que bloco tu tá? Eu não tenho. Para de atirar nela, senão ela vai cair e a gente vai morrer com certeza. Não, mas ela faz amor do gênio. Calma, tem que curar. Tem que estar acima de, tá de Muffin, 94. Muffin, por que você tá segurando o Artequinho na mão? Ela Muffin, tá com toque. Muffin! Não! Isso tá muito lento. Obrigada pera, a todos. Pera. Muffin, eu achei que você era minha best, Muffin. A Muffin foi a única que não morreu. Obrigada a todos, obrigada.
Muffin, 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 Muffin. Vem, vem, vem. Vem, vem cá, mano. Calma, peraí, peraí, gente, peraí. Me segue, vem. Não, vem. Não, vem. Vai. Você foi condenada pra ela, bro. Você foi condenada. Não, bro. Tu viste. Vai, a Muffin vai pra lá, bro. A Muffin vai pra lá. Não, tchau. Vem. Vem cá, vem cá. Volta. Não, sai. Caraca, já te calmaram. O meu talento tá justo. Eu não fiz a MLG, eu não morri. Depois do show de talentos maravilhoso, eu finalmente consegui todas as cabeças. Na verdade, eu apenas tenho 8 cabeças de 9. E a última pessoa que me falta matar é o Elcor. E estas cabeças em breve vão para um museu aqui da Block SMP. Deixa o like e se inscreve. Alguns participantes já começaram a construir as suas bases. E eu moro nesta casa minúscula. Então hoje eu decidi construir a maior base deste servidor. Mas não vai ser uma base qualquer. Vai ser um prédio gigante com um segredo dentro. E o lugar que eu escolhi para fazer essa minha base vai ser exatamente aqui. O tamanho do prédio que eu vou fazer vai ser deste tamanho, pelo menos a base. Porque o mais importante vai ser a altura. Mas para poder continuar a construir a minha base, eu vou precisar de uma paleta de blocos que eu não tenho. E o que eu preciso agora é deixar alguém por aqui pelo servidor para perguntar se sabem onde tem um bioma de mesa. Opa, Utsu! Preciso de ti! Para quê? Tu sabes onde é que eu posso arranjar concreto ou terracota? Terracota eu não sei, mas concreto você tem que ir lá pro End. Pro End? Tu fizeste farm? Fiz. Ah, nice! Isso vai ser uma grande ajuda, que eu vou precisar desses dois blocos. Mas terracota não tem como te ajudar, não. Tá, eu vou procurar mais alguém pra perguntar. Obrigado, Uts. De nada. Você não quer saber onde que é, não? Ah, manda as coordenadas aí. Aí, ó. Nesse lugar aí. Ah, ok. Obrigado, Uts. Valeu, até mais. Tá, tchau, tchau. Até que... Meu Deus. Creepers! Bom dia, Muffin. Bom dia, tudo bem? Não sabia que ia ter alguém aqui essa hora. E aí? Tá, mereces um pão pela atuação, parabéns. Oh, muito obrigado. Moço, eu queria te perguntar, tu sabes onde é que eu posso achar um bioma de mesa? Bioma de mesa? Pera, É aquele que é todo laranja, não é? Exatamente, é esse mesmo. Ah, esse é o único bioma que eu tenho coordenado aqui, ó. Mentira. É bem aqui. Nice! Sim. Ah, mano, fica a 4 mil blocos de distância, Artek, meu Deus. Acontece, mas, pô, melhor bioma que tem no jogo. É verdade, eu vou lá buscar e aproveito e vou buscar o ouro dele, né? Oh, aí sim, é isso, ó, vamos dividir, ó. Eu te passei as coordenadas, vamos dividir. Ok, combinado. 60-40, 60% pra mim, 40% pra você, beleza, ok. Vou pensar. Obrigada, Artek. Tchau. O Utsu e Artek deram uma grande ajuda e eu consegui anotar aqui, neste Book and Quill, ambas as coordenadas que eles me deram. E sem ser estes blocos, eu vou precisar de outras coisas. E... Oh, um presentinho da Bella! Tá, deixa lá ver. Um livro de encantamentos de multishot e ouro. Eu gostei. Tá, o outro bloco que eu vou precisar é o Spruce. E eu não estou com espaço no inventário, meu Deus. E ver estas cabeças aqui, eu lembrei-me que tenho o meu totem aqui guardado. Vamos colocá-lo aqui na segunda mão. E lembro-me destas cabeças aqui, que falta apenas uma, que é a do Elcor. E ele por acaso já fez aquela base gigantesca ali. E o meu prédio vai passar o tamanho daquela base gigantesca dele. E este não vai ser um prédio gigante qualquer. Ao longo do vídeo eu vou adotar gatos de diferentes cores e transformar este prédio em um prédio dos gatos. E vou tentar achar o gato mais importante, o Newt. Ok, estamos a chegar cada vez mais perto do bioma de mesa e achei esta vila aqui. E aqui no Minecraft tem 11 gatos de cores diferentes e aqui na frente já tem um. Eu preciso de peixe. É, temos o primeiro gato! GG! E uma coisa que eu não falei até agora é que estes gatos vão ser especiais. Eu vou renomear cada gato com o nome de vocês. Então comenta aí que o comentário mais criativo vai virar o nome do gato. Então vamos, gatinho. Temos muita caminhada para fazer ainda para chegar ao bioma de mesa. Finalmente, depois de andar muito, chegámos aqui ao bioma mais bonito do Minecraft. Na minha opinião, é claro. E eu preciso de apanhar precisamente esta terracota aqui, que é que dá para colorir. E vou tentar apanhar de outras cores também, pode ser que seja útil. E eu quero apanhar estes dois tipos de blocos porque eu vou querer fazer nesse prédio cada andar da cor de um gato.
tá, minha picareta quebrou e agora eu preciso de arranjar concreto. E por enquanto vou ter que só levar esta terracota, que eu acho que é bom para o primeiro andar do prédio, pelo menos. Tá, e pelas coordenadas que o Hudson me mandou, aqui está o portal do fim. E pelos vistos a farm fica lá de dentro. Ok, e se eu subo em farms, eu acho que ele fica no portal central daqui desta ilha. Tá, eu tenho que ter cuidado para não olhar para os Endermans, que eu sou pobre. Ah, e aqui está a farm de concreto. O bom é que já tem aqui algumas cores. E neste baú tem todas as cores possíveis. Tá, eu vou utilizar a branca e a cor preta. Tá, e agora como é que se liga isto? Eu acho que deve ser aqui na alavanca. Ih, está a funcionar. E pelo que eu sei, esta farm agora vai dar lá no spawn do mapa. Mas para ela funcionar, eu preciso de ficar aqui para ela carregar. Então vamos farmar um pouquinho de concreto. Depois de ter coletado todos os blocos necessários para os primeiros andares, voltei para o spawn e comecei a construir o nosso prédio. E o primeiro andar vai ser da cor do nosso primeiro gato. Terminei o primeiro andar de gato aqui do prédio. E eu acho que está bem parecido. Laranja, castanho e branco. Laranja, castanho e branco. E já que estive no dia, eu aproveitei e coletei algumas areias para fazer os vidros também. E depois preciso de fazer aqui uma escada para conseguir subir para o andar de cima. Ok, mas de todos os materiais que sobraram, eu não consigo construir mais nada. Então vamos ter que voltar lá. Mas antes de irmos, eu quero pedir emprestado uma picareta de diamante para conseguir apanhar umas obsidianas para conseguir fazer um portal do Nether e não andar 4000 blocos de distância. É demasiado cansativo para mim. Opa, meu amigo elfo! Muffin! Bom dia! Bom dia! E aí, o que está fazendo aqui? Então, moço, eu vim em busca de gatos. Sabes se tem algum por aqui? Parece-me que esta vila está muito pobrezinha nisso. Gatos? Pois é, eu acabei tirando todas as camas e eu acho que se surge gato é ao redor dessa farm de ferro. Tu acha que deve ter alguns? Sim, eu voltei meia vez algum correndo por aqui, mas agora que tu falou, faz um tempinho que eu não vejo mais. Será que dá pra achar ainda por aqui? Cara, vamos dar uma procurada em volta. Eles devem estar em algum lugar. Mas aonde? Tá, eu tenho aqui algum peixe. Se eu achar um... Ó, se tu achares um, grita, tá? Beleza. Muffin, Muffin! O que foi, Elfo? Cara, tá ouvindo uns miados. Olha isso aqui, cara. Ah! Como é que eles estão tudo bugados aqui embaixo, Muffin? E são todos diferentes. Tá, deixa lá tentar... Oh, domestiquei um. E eu acho que não vou ter peixe suficiente. Vai. Mais um. Falta este. Oh, domestiquei todos! Mano, eu tinha 13 peixes. Consegui domesticar tudo. Eu acho que faltou um, Muffin. Ih, faltou mesmo. Ih, pensei que tivesse domesticado aquele. Eu vou conseguir uns peixes pra ti, rápido. Já venho. Vai lá. Fica aqui à espera. Elfo. Aqui. Muffin. Conseguiste? Sim, tá aqui, ó. Ah. Peguei na moda antiga mesmo. 6 peixes. Onde é que ele tá? Ah, tá aqui escondido. Vem cá. Oh, foi! Conseguiu todos? Consegui todos, olha. Cara, que sorte. Tu viu que eles ficaram bugados aqui? Eles não conseguiam sair? Sim, mano. Isso já aconteceu. Eu já tinha visto isso acontecer. Se tu precisar de novo, acho que eu vou fazer isso, Muffin. Vou deixar aqui. Eles não vão conseguir sair. Oh, é bom. Eu preciso de mais gatinhos ainda. Vamos ver se aparece mais gato aí embaixo. Outra coisa que eu te queria perguntar, Elfo, é se tens alguma picareta de diamante ou algum diamante que me possas emprestar, porque eu preciso de obsidian. Ai, Muffin, eu vou te dizer que eu tinha uma picareta de diamante e enquanto a gente tava brincando lá no negócio do Artec, eu morri. Aí perdi. Não. Ninguém viu. Eu não sei o que aconteceu. Se algum creeper explodiu. Cara, o que eles estão fazendo, vocês malucos? Quem tá morrendo? Então isso quer dizer que tu não tens picareta? Nem obsidian, nem nada? Não, pior que não tenho. De repente eu posso ter um pouco de obsidian. Posso lá ver se eu encontro. Mas eu preciso de obsidian pra quê, Muffin? Eu preciso de ir até ao bioma de terracota de novo. Fica a 4000 blocos daqui para fazer um portal do Nether, para ser mais rápido. Tá, eu vou tentar arranjar outra solução. Já me ajudaste bastante aqui com os gatos. A sério, eu estava mesmo a precisar de alguns gatinhos diferentes. Ah, fechou. Se aparecer mais ali, eu te aviso. Te mando um print com as novas cores. Combinado. Então vou levar estes por enquanto. Tchau, Elf. Fechou. Tchau, Muffin. Se eu conseguir uma picareta de diamante, eu te aviso. Ok, combinado. Oba, será que a minha vizinha aqui tem? Alô, bom dia. Alô, tudo bem? Pode entrar. Ih, roupa nova? Sim, tá vendo? Eu tô no estilo aqui, ó. Gostei dela. Então, eu vim te perguntar aqui uma coisinha muito importante que eu preciso agora. Eita, o que é? Eu preciso de diamante ou de uma picareta de diamante ou de obsidian. Picareta de diamante eu não vou ter porque eu transformei a minha nessa daqui. Ok. Mas eu posso te emprestar uns diamantes. Ah, emprestas? Tá. Vem cá. Eu acho muito perigoso eu ir pra longe com uma picareta de
Nether Eats, senão eu podia ter emprestado. É, eu acho que também, porque se você perder essa picareta, você ia me dever duas. Ih! Não, não quero levar essa, não. Tá, mas, ó, peraí, deixa eu descer aqui, porque é muito apertado. Na verdade, eu não vou te emprestar, não. Pode ficar com eles. Certeza? Ih, seis! Ai, isso vai dar uma ajuda muito boa. Agradeço, Bela. Tu queres alguma coisa em troca? Não, não, pode pegar. Certeza? Tem gatos. Gatos? Muitos? Alguns. É que eu acho que os meus cachorros não iam gostar, mano. Ih, ok. Eu depois tento pensar em algo pra te recompensar. Pode ser, Bela? Tudo bem, tudo bem. Ok, obrigada. Ai, tchau. Tchau, tchau. Ok, finalmente consegui coletar toda a terracota possível que cabe no meu inventário. E também aqui na frente já fiz o portal do Nether para conseguir transitar mais facilmente da minha base até aqui. Então bora lá, vamos construir o resto dos andares. Ok, depois de muito tempo perdido, finalmente consegui juntar todos estes materiais para continuar a construção do meu prédio. E os próximos andares que eu vou fazer vai ser de alguns gatinhos que tenho aqui já. Então sem perder mais tempo, porque já perdemos muito, vamos pôr as mãos à obra. Construí todos os andares equivalentes aos gatos que peguei. Mas antes de continuar a construir, eu preciso de ir até um pântano para achar o gato preto, que vai combinar muito bem aqui o andar dele no meio do prédio. Ok, estamos aqui no pântano e eu acho que aqui na frente deve ter uma casa de bruxa, porque ela está exatamente ali. Está aqui na frente já. Será que tem o gato preto? O que é isto aqui preto à frente? Está aqui, está aqui. Espera, tenho que ir devagarinho para não assustar. Calma. Vem cá, bichaninho, bichaninho, bichaninho. Ele está a vir. Tá. Não, vem cá. Consegui. GG. Temos mais um gato para a nossa coleção. E também vai ser um dos nossos próximos andares. Faltam apenas 5 andares para completar o nosso prédio. E para além disso, faltam 5 gatos também. Agora o que eu quero fazer é tentar arranjar os últimos gatos que me faltam. E para isso eu vou ter que achar uma vila onde tenha gatos, não é? Tá, nesta vila deve ter alguns gatinhos. Ok, eu não consigo ver nenhum por... Ah, este eu já tenho, então este eu não quero. Deixa eu ver... Espera, eu vi bem? Mano, tem ali o Newt! Newt! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Este aqui eu quero, este aqui eu quero, vem cá! Vem cá! Ai, gato é tão chato de apanhar! Vem cá! GG, tenho o Newt! Mano, finalmente! Este gato não aparecia de jeito nenhum. É porque ele é especial. Tá, agora só faltam os outros. Olha, tenho aqui mais um Newt. Agora que eu não preciso, aparece. Tá aqui outro, ó. Este aqui eu não tenho. Vem cá! Vem cá! GG! Não acredito, consegui a conquista. Tá! Temos todos os gatos para o nosso prédio. Vamos levantar aqui os meninos lindos e vamos voltar ao trabalho. Depois de muito tempo tentando domesticar todos os gatos, finalmente consegui. E com essa conquista, voltei para o prédio e terminei tudo aquilo que faltava. Deixando o andar do Newt por último. Se gostaram desta construção, deixem um like e se inscrevam para poderem ver mais construções como esta e entre outros projetos. Agora sim, posso falar com mais calma contigo, Newt, já que vocês estão todos nos vossos respectivos andares. E também, eu já terminei aqui o prédio inteiro. E também fiz uma plaquinha com a minha cara e com a cara do Newt. E meu gato, a única coisa que eu tenho a dizer é, seja bem-vindo à Block SMP. Vamos divertir-nos bastante aqui dentro. Ué? Que é aquilo dali? Ah, é mais um prédio para jogar Muffin de cima! Sim, sim! Neste servidor todos nós temos vidas compartilhadas. Se um morre, todos morrem. E como tem sempre alguém a morrer, eu decidi dar um jeito para não me preocupar na questão de perder os meus itens. Então hoje eu não vou parar até conseguir ficar imortal. E para isso acontecer eu preciso de arranjar itens melhores, porque os meus só estão um lixo. Mas antes de sair para minerar, eu preciso limpar este inventário, porque ele parece um aterro sanitário de tanto lixo que tem. Assim podemos prosseguir. E aqui na minha mão eu tenho um livro onde fala todos os itens que eu preciso para me tornar imortal. Ao todo são 9. Então vamos começar pelo primeiro, que é Fortuna. E neste momento online está a Mi. E eu ouvi dizer que ela tem livros de encantamentos. Opa, Mi, tens aí o que eu preciso? Aham, tá aqui comigo. Peraí, deixa só separar. Acho que é isso aqui, ó. Ah, tá, peraí. Fortuna 3 e Silk Touch. Mano, é mesmo isto que eu preciso. Obrigada, Mi. De nada. Queres alguma coisa em troca? E esse totem aí na sua mão, hein? Tu queres um totem? Tá, ó, eu vou-te dar este por enquanto. Aê. E eu depois arranjo outros para mim. Tá bom, obrigada, Mi. Tchau, tchau. E para começar a minerar, eu quero descer este buraco gigantesco que eu tenho ao lado do meu prédio. E só aqui nas paredes dá para ver que tem muito minério nesta gruta. E lá no fundo deve ter os diamantes que eu tanto quero. E em breve eu tenho um projeto bem para este buraco aqui. Então não percam o próximo vídeo do canal. Ok, vou tentar cair nesta água.
Ah, GG. GG, GG. Tenho também estas duas picaretas que a Mimi me emprestou, que vão ser muito úteis para conseguir mais minério. Então vamos começar a nossa mineração. E já que temos aqui carvão, carvão também é muito útil. Mas, como diz aqui na nossa lista, o segundo item é ter um full set de Dima. E é um ponto muito importante para conseguirmos ficar imortais. Então vamos tentar descer até às camadas negativas. Ok, finalmente chegamos aqui às camadas negativas. E só vim para cá, já juntei aqui alguns minérios. E pelos vistos, estamos aqui numa Deep Dark e temos de ter um pouquinho de cuidado. Mas isso não nos vai impedir de achar os nossos lindos diamantes. Redstone também é bom. Ok, vamos devagarinho. Eu só preciso de achar 30 diamantes. Um pouco mais. Estes blocos até que são muito bons e importantes para nós. Deixa-me ver só se não tem nada que spawn no Warden. Eles dão bastante XP, então meio que é uma farm de XP. E como eu vou querer encantar os itens, vou aproveitar e vou apanhar o XP máximo que eu conseguir. Achei diamantes ainda! Os nossos primeiros dimas, temos 4. Só falta mais 30. Não acredito que achei um geode de ametista. Tá, já que estamos aqui, vamos aproveitar e apanhar. Outra coisa que eu achei, bem, é um pouco perigosa, mas é um dos lugares que eu preciso de visitar para um dos próximos itens da lista. No caso, a maçã dourada encantada, que é o quarto item da lista. E já que temos os diamantes suficientes para o nosso full set de Dima, vamos procurar uma ajuda para nos ajudar neste local aqui. E a pessoa ideal para me ajudar a explorar essa Ancient City é este moço que está aqui na minha frente. Bom dia. Muffin? Olá! Bom dia! Mano, tenho dois pedidos para te fazer. Sai de perto do meu ouro, Muffin. Que é isso? O que você está fazendo? Tens sorte que eu não tenho espaço no inventário. Não, diga, estou brincando. Um dos pedidos é que tu vais comigo a Ancient Cities buscar maçãs douradas encantadas. Tá bom. Eu vou, é divertido. O outro pedido está bem nesse livro. Achas que me consegues ajudar com isso? É uma tarefa assim um pouco complicada. O livro que eu acabei de entregar ao elfo contém um item muito importante que eu preciso que ele consiga, que é o terceiro item da nossa lista. E sem ele não vou conseguir tornar imortal. Olha, eu consigo. Eu consegues? Consigo. Boa. Isso vai ser uma grande ajuda. Tá, fechou. Combinado. Deixa eu até guardar aqui e eu vou completar essa missão. Mas, Elfo, antes de irmos para a Ancient City, eu gostaria de fazer aqui a minha primeira armadura de diamante. Pronto, armadura equipada. E outra coisa, antes de irmos, posso guardar aqui os meus itens? É que eu tenho o inventário cheio. Não, minha base, mano. Deixa, não, pode deixa. Guardar, pode guardar. GG. Guarda. Pô, mas essa armadura de ferro aí, pá, agora eu entendo por que tu é rica, mano. Para te agradecer a ajuda, eu tenho aqui algumas coisinhas que eu acho que tu vais gostar, ó. Boa! Ai, mano, eu tava precisando mesmo desse diamante, cara. E na ametista, meu Deus. É hoje que eu botei um monte de alai comigo. GG. Então tu tavas mesmo a precisar, não era? Tava. E muito. Nossa, tu me salvou, mano. Ah, ainda bem que tu tavas a precisar desses itens, porque isso vai ser uma forma de pagamento para sofreres comigo na Ancient City. Então, vamos lá? Estás pronto? Vamos, tô pronto. Tá, Elfo, eu tinha achado esta Ancient City aqui, ó. Muffin, eu acho que eu reconheço esse lugar, Muffin. Será, mano? Aquela cobblestone ali? Não, aquela não, eu acho. Não sei, olha, pra mim é tudo aqui, igual. Ó, tem uma cobblestone. Cobblestone não é algo natural. Sim, eu sei, mas eu não me lembro se colocar ou não. Tá, vamos tentar fazer uma coisa então. Vamos ver um baú. Se ele tiver looteado, já sabemos que esta Ancient City já foi explorada. O que é que tu achas? É uma boa ideia. Então bora. Vou subir aqui. Tá, tem algumas coisas aqui, mas nada útil. Então, sim, eu acho que o pessoal só deixa o lixo aqui mesmo. Muffin, esse lugar já foi todo pilhado, Muffin. Acho que é essa mesma Ancient City que eu explorei e a Bela veio antes. Mas eu conheço um aqui mais distante, mas eu acho que ninguém foi lá. Tá, vamos então pra outra Ancient City, Elfo. Partiu. Mas antes disso, como combinado, eu preciso de dar aqui o nome a um dos meus gatos. No caso, o nome de vocês. E o comentário que eu escolhi vai aparecer aí na tela. Eu achei bastante criativo e engraçado. E se vocês querem o vosso nome aqui nos meus gatos, comentem algo criativo aí embaixo nos comentários. No próximo vídeo terá mais um nome. E aqui está. Este vai ser o Nigon. E agora o Newt também tem nome. Ai, que coisa linda. Tá, Elfo, tu garantes que esta Ancient City nunca foi explorada? Não. Mas eu tô torcendo pra que não tenha sido. Tá, toma cuidado. A chance de alguém ter aberto esses baús aqui é nula. Ih, olha a ameaça do Artek no chat. Não gostei. Tá, toma cuidado então. E alguém morreu, sai da série. Já era, Muffin.
Perdemos. Tá, eu vou subir aqui e já vou começar a quebrar esses negócios, cara. Tudo bem, eu tenho aqui um baú à frente. Se tu não spawns o Morden, por amor de Deus. Eu vou tentar, mano. Muffin. Ai, que susto! Ai, que susto! Ai, ai, meu coração! Não, eu sou cardíaca. Para, sai. Tudo bem, Muffin. Vamos indo pro outro lado. Deixa ele aqui, meu Deus, tem um zumbi. Meu Deus, tem um zumbi. Que susto. Não, é os tomates no teu coração. Tá, deixa eu abrir o baú. Tem zumbi aqui, Muffin. Ai, já spawnei outro. Ai, não. Socorre, Muffin. Não. Lutei o baú. Não tinha nada praticamente. Tinha carvão. Tá, eu tô nessa fonte d'água. Tu viu uma fonte d'água caindo do céu aqui, uma cachoeirona? Não, tá tudo preto pra mim, mano. Eu não consigo ver nada. Pera. Foi bom te conhecer, Muffin. Para. Olha lá. Não, ajuda-me. Eu tenho dois Mordens aqui. Tira-me daqui, por amor de Deus. Ai, socorro. Nesse momento, eu já estava encurralada por dois Wardens, mas com a ajuda do Elfo, consegui fugir e continuei em busca de baús. Elfo, tem aqui um baú. Achou? Tem aqui! Eu tô do lado de um também. Tem aqui! Olha, calça de diamante encantada, Fire Protection 4! Ai, GG. Boa! Tu é sem espaço. Tá, pronto, tem aqui. Uma maçã dourada para contatar. Só faltam mais 7. Meu Deus! Tudo bem. Vamos a outras Ancient Cities. Ai, não, muito ruim. Depois dessa nossa primeira maçã, conseguimos achar mais 7, completando assim as 8 maçãs encantadas que eu precisava. Bem, Elfo, depois destas exploração toda, eu consegui dividir os itens e, ó, trouxe-te aqui 24 diamantes e 2 armaduras de cavalo de diamante. Meu Deus, tá, não, mas espera aí, quanto que tu conseguiu de diamantes? É muita coisa. Ai, mais de 40, foi 40 e tal, moço. Eu dividi tudo certinho. Eu peguei uma coisa muito importante, mano. Isso aqui é muito mais do que eu achei que ia conseguir, mano. Ah, meu Deus, depois tens que me emprestar, eu não sei como é que isso funciona, mas mano, eu quero pôr na minha armadura com certeza. Agradeço pela ajuda, fica com esses diamantes e eu espero ter ajudado também com esse pouco minério, tá? Fechou. Obrigado, Muffin. Tchau. Ok, e depois dessa loucura toda, a única coisa que me falta é encantar aqui a minha armadura e também os itens. E por bom sinal é que tem esta forma aqui de ouro que dá bastante XP. E foi meu amigo Woods que fez. E peraí, tem uma pessoa ali em cima. Ai não, é o Artek. Tinha que ser. O que é isso? Ai, eu tô num lugar alto com o Artek. Péssimo. Isso é macumba? Não, tô encantando as coisas. Que isso? O que você tá achando batendo nada aí? Ai, porque tu tava fazendo um barulho estranho, eu não gostei. Não, desculpa se meus encantamentos não são de seu agrado, né? Posso usar a mesa de encantamentos? E eu tenho um lugar secreto onde eu guardei alguns livros que eu fiquei encantando aqui. E se você quiser, se você me der. Não, você não achou. Achei. Você não viu nada. Sai daqui, eu vou te jogar daqui de cima. Não. Eu sou amigos. Então, se você me der uma armadura de diamante, uns diamantes aí, porque eu tô meio ferrado, né? Eu posso te mostrar o local secreto que eu tenho meus livros e eu deixo você usar de boa. É que eu não sei se isso vale a pena, porque eu não sei que encantamentos tens. Que encantamentos é que tens ali? Um exemplo, pelo menos. Temos fortuna, proteção, afiação, eficiência, durabilidade e outros. Outros é bem interessante. Pera, tu disseste proteção? Tem proteção, tem sim. Eu tenho até pecuária. P4? Ah, então eu quero. Não, mas pagamento primeiro. Diamante tá, na minha mesa então... e depois eu te deixo no meu lugar secreto. Tá, então ó, como tu estás pobre e não tens nenhum equipamento de diamante, eu dou-te essas calças e dou-te os 17 diamantes que eu tenho aqui. Foi 17? Vamos ver se dá pra fazer uma modelinha. Eu ainda tenho alguns em casa, eu tinha trazido esses para fazer o resto das minhas ferramentas, mas faz sentido. Não, é, sempre pelo menos tá compensando. Caramba. Oh my god, ainda tem fornalha aqui, ó. É, umas fornalhas que eu fico tacando as coisas de ouro aqui pra queimar, mas ó, pode olhar aí, pode abrir, pode pegar o que você quiser. Fortuna! E caça é sim caça. Ah, looting 3 e fortuna 3? O quê? Não. Pode pegar. Ai, eu quero este. Vou pôr na espada, que ainda não fiz, tu ficaste com os meus diamantes. Ó, pode pegar aqui, ó, um de presente. Esse daqui é da... Quê? É de... daquelas coisas lá do shipwreck, né? Um caído debaixo d'água. Eu vou ficar com um deles só porque eu quero fazer um de cada, então você pode ficar com esse. Ok, combinado. Perfeito, então. Obrigadíssimo, Muffin. Pode usar aí quando que você quiser aí nossa ultra fábrica de encantamentos. E agora que tem itens bolados, eu posso seguir para o quinto item da lista, que será Elytra e Shulkers. Esses itens vão me dar muita ajuda aqui na continuação desta série. E como eu não quero ir sozinha, eu estou num lugar bem especial. Opa, moço! Alô, opa! Oi, tá... Meu Deus, tá muito longe. Estás muito longe! Vem cá! Não morras, por favor. Ah, eu vou chegar com estilo aí. Ai! Ah!
Meu Deus! Ai, ainda bem que tu és bom no MLG. Meu Deus. Dráquios, queria te perguntar, queres ir buscar chulcas e lá entras comigo? Mas claro, eu tô querendo muito o Chukarbox, eu tô muito preocupado aqui na vida, tá com muito item já. Então tá pronto? Já sabes onde é que é o Dind? Ah, não, eu não sei. Tipo assim, eu tô com alguns itens aqui, mas eu não sei onde é o The End, não. Eu já lá fui, então segue-me, vem comigo. Ok, Dráquios, o portal fica ali na frente. Cuidado só para não olhares nos Endermans, porque se tu morreres eu morro também. E eu não quero perder item. E se alguém do servidor morrer, a gente também perde tudo, então é bom ter cuidado. Imagina estarmos a passar no Void e morrermos. Ai, não vamos pensar nisso. Bem, aqui tem uma trapdoor para entrarmos, então já está GG. Tá, tô indo. Ai, tá, ok. Ó, tem uma ponte para ali. Se tem uma ponte para ali, nós viremos de ir para lugar contrário, não é? Para ter com chance certeza, de ter. Porque alguém já foi para lá. Uhum. Exatamente. Eu e o Draco exploramos 300 cities diferentes e conseguimos bastantes itens interessantes. E dividimos entre nós os dois. Opa, Elfo! Oi, Muffin. Olha só o que eu consegui. Eu vinha te perguntar se tinhas conseguido o item que eu te pedi. Meu Deus, é o Mending. Sim, o que eu pedi ao Elfo foi o livro de Mending. Mano, foi difícil? Olha, foi. Realmente esse cara cabeçudo aqui levou muito tempo. E o primeiro Mending que ele me mostrou custava 40 esmeralda. Meu Deus. Aí eu não aceitei não, né? E agora tá quanto? 11? Mano, tá baratinho. É, 11 é baratinho. Ele ficou muito barato, Muffin, trocando com ele. Mas eu acho que tem uma maneira de deixar ele mais barato. Ok, e por enquanto só conseguiste um? É isso? É, eu tenho pouca coisa ainda, só tenho papel pra trocar. Na verdade, teria que conseguir, de repente, um graveteiro ou até algum ferreiro pra trocar essa monteira de ferro que a gente tem aqui. Mano, ferreiro é bom, deixa ver. Meu Deus, tu tens muito ferro aqui. Achas que consegues fazer aí algum ferreiro para conseguirmos trocar aí, para conseguirmos mending? Eu acho que conseguimos. A few moments later. Ok, Elfo, consegui pôr mending em todas as minhas ferramentas. Tanto espada, tanto na armadura, em tudo. E eu queria-te agradecer. Há alguma coisa que tu queiras em troca? Não, por enquanto nada. Vai ficar me devendo esse favor, Muffin. Ok, combinado. Agora um dos próximos itens da nossa lista são totens. E aqui na minha frente já tem a farm que o Elfo fez de totens. Eu não sei muito bem como é que ela funciona, mas vou ver aqui no baú se tem algum totem já para mim. Ok, deixa eu ver. De novo isto? Artec! De novo? Tem totem! Posso ficar com esses totens? Sim, eu acabei de fazer uma rede aqui, eu já peguei dois pra mim. Se você quiser pegar esses dois aí, é tranquilo. Depois você me manda uns euros, beleza? Euros? Tchau, Artec! Pera! Que isso? Tá. Já que tu estás aqui, mano, eu queria te fazer um convite. Convite pra quê? Eu tenho aqui na minha mão uma lista de itens OPs. E o outro item, sem ser totens, é netherite. E eu queria saber se tu querias apanhar netherite comigo. Oi, eu tô precisando. Tô full diamante aqui ainda. Vou querer sim. Vem, então bora, vamos os dois. E Artec, se tu ganhares de mim, conseguires coletar mais netherite que eu, recebes uma shulker de graça. Outra coisa que eu não tenho, gostei. Ok, não, trato feito, tá? Vou querer. Então bora, vamos lá para o nether. Fizemos um desafio de uma hora para ver quem pegava mais enchante de breeze. E quem vencesse receberia um pequeno prémio. Só que o Artec não cumpriu muito bem as regras disso. Ok, Artec, vamos ver quem é que ganhou. Eu tô com as minhas netherites. Tu tens aí as tuas? Eu tô com as minhas aqui. Eu tô animado. Eu acho que eu fui bem. Então, espero que eu tenha. Vamos abrir o baú. Eu coloco em cima, tu colocas em baixo. Aos três. Ok. Um, dois, três. Quê? Não, não é só 12. Tu é mentiroso. Tá bom. É 23, mas eu não sabia. Como assim? Você tem 24? Como assim? Eu consegui duas no fim, mano. Foi muito bom. Não! Como assim, velho? Que raiva! Eu não acredito. Dancinha da vitória. Perdedor. Olha o baú aí, Bobana. Alô? Aqui! Não, vem cá! Artec, eu faço um deal contigo. Eu dou-te uma chucra mesmo assim. Sério? Interessante. Tudo bem, eu te devolvo os seus 24 negocinhos e você me dá... Deixa eu esvaziar ela e eu dou-te ela. Ok, Artec, esvaziei a shulker. Pode ficar com ela. Ok, obrigado também por esses 64 agora dá mais netherites, né? Ok. Tá bom, toma. Pode ficar aqui com os seus 24 netherites, os 24 detrito ancestral. Boa. E estamos kits. Tá bem. Foi um prazer fazer um negócio com você. E finalmente, eu estou full netherite. E eu posso ser a player mais forte neste momento do servidor. E eu consegui fazer esta armadura e os itens com este item que eu roubei do Utsu. E eu deixei aqui uma netherite no meu inventário para colocar num item com vocês. Que é um item muito especial. Que é a enxada, obviamente. Para ganharmos uma conquista.
E para acabar em grande, faltam-nos dois itens aqui da nossa lista. E o próximo é um beacon. E aqui no servidor, a Bella, que mora naquele castelo, já conseguiu um beacon. Mas eu quero um só para mim. E já que a minha espada tem looting 3, vamos voltar até ao Nether e tentar caçar algumas dessas cabeças do Wither Skeleton. Dropa a primeira cabeça! Não acredito! GG! Tá, faltam mais duas. Ah, tem aqui mais outro. Ai, eu não posso morrer. GG, tenho as três cabeças. Então matei o Wither com a ajuda de alguns golems de ferro e consegui craftar o nosso primeiro beacon. E acabei de colocar aqui no beacon resistência para conseguirmos ser imunes a alguns ataques aqui na minha base. Mas a nossa lista ainda não acabou, porque falta o último item, que é vidas infinitas. E como eu farei isso, pergunto a vocês, com estes dois pequenos itens que estão na minha mão? A única coisa que eu preciso de fazer é comer uma maçã dourada encantada e esperar que estes dois primeiros efeitos passem. Mas antes preciso de comer também uma maçã dourada normal. E agora é só esperar e repetir isso mais 7 vezes. Esperei, esperei e esperei. E até que enfim consegui todos os corações possíveis com 8 maçãs encantadas. E este foi o resultado total de corações. Mano, eu fiquei com 6 filas de corações no total. E eu não acredito que resultou aqui no servidor, por termos corações compartilhados. Mas será que os outros participantes também têm esse tanto de corações? Vamos esperar que alguém entre para descobrir isso. Ok, a Bella acabou de entrar e eu acho que ela está ali no fundo, perto da casa dela. Vamos ver se ela está com os corações também. Bella? Bella! Bella! Oi. Olá, Bella! Oi, ai, ai, que isso? Ai, não, me perdi um coração. Bella, eu queria saber, tu estás com corações também a mais? Não, Muffin, eu estou com 9 corações normalmente. Por quê? Você está com coração a mais? O quê? Quer dizer que eu sou a única que tem corações a mais? Você tem coração a mais? Tenho 6 fileiras agora de corações, Bella. Eu sou a única imortal aqui. Então se eu te bater agora, você pede coração? Perco, sai! Sai, que isto é muito trabalho, ai, sai, Bella! Ai, eu quero testar, mano. Não! Eu quero testar. Sai, Bella, sai! Deixa eu só dar uma espadada, você nem vai sentir com essa armadura. Não quero, não quero, não! Eu vou transformar o Overworld no Nether para decorar este portal. E para isso, eu demorei mais de 30 horas para o fazer. E vai ser exatamente aqui que eu vou transformar em Nether. O que é água vai virar lava e o que é pedra vai virar Netherrack. Temos muito trabalho pela frente, então acho que podemos começar a trabalhar. Depois de mais de 1 hora e meia, eu consegui preencher uma parte da caverna. E essa parte não passa de 5% apenas. Parece que não, mas ainda temos muito pela frente, porque ela ali no fundo desce mais para baixo. E infelizmente o meu estoque de Netherrack acabou. Eu acho que não tenho mais nenhuma por aqui nos meus baús. Então o que nós precisamos de fazer é ir buscar mais. Ok, o que não falta aqui é Netherrack, mas eu vou precisar de outros blocos como quartzo e ainda aqueles blocos de ouro ali. Eu trouxe estas duas sugar boxes vermelhas para conseguir colocar todos os blocos dentro, porque eu não quero fazer o Nether apenas com Netherrack. Eu quero fazer todos os biomas do Nether. E no total eles são 5. E esta floresta é um deles. Opa, bom! Este primeiro bioma já coletámos tudo aquilo que precisamos. Eu acho que isto deve ser suficiente. Agora vamos procurar a outra floresta. A floresta distorcida, que é a floresta azul do Nether. Chegamos aqui ao segundo bioma. E o que eu preciso vai ser somente este bloco aqui do chão do bioma. E estas saplings, que é o que vai fazer crescer estas árvores gigantes. Coletei tudo o que precisava e eu acho que estes materiais vão ser suficientes. E eu enchi também as duas sugar boxes com os materiais. Então acho que podemos voltar ao trabalho, porque nós temos muita coisa pela frente. E antes de coletar os outros itens, eu quero demarcar onde vai ser cada bioma. E já agora também o portal. Este lugar aqui é muito grande e muito espaçoso. Eu quero encher de Netherrack até ali em cima. E como eu vos falei há pouco, até aqui embaixo desce. E desce bastante. E o meu plano agora é tentar fechar estas grutas que eu não quero mexer e conseguir demarcar mais ou menos o espaço que eu vou utilizar. Deste lado aqui eu vou usar este pilar como referência e vou começar a demarcar mais ou menos por aqui, mas tenho que ter cuidado com estes bichos para não morrer. Eu vou fechar a parede mais ou menos por aqui e depois desta camada de pedra, só para tapar aqui a caverna, eu vou colocar a nossa Netherrack. E como a Netherrack é fácil de quebrar, isto serve como uma proteção extra à nossa camada de Nether. E terminei a primeira parede. Só faltam mais 4.
Ou 5. E este outro lado aqui, eu vou fechar mais ou menos por aqui, chegando mais ou menos até a esta coluna aqui. A few moments later. E é assim mais ou menos que eu quero fechar as cavernas. Pelo menos duas paredes já estão. Agora só tenho que repetir isto nas outras paredes também. Agora que eu consegui tapar todas as paredes das cavernas que eu defini, está na hora de definir onde vai ser cada bioma. E como aqui embaixo tem bastante espaço, eu acho que aqui deveria de ser o bioma de Soul Sand. E aqui do lado mais embaixo, eu vou definir aqui como o bioma da Floresta Vermelha. Que na verdade eu não sei o nome específico. E do lado dela vai ter o bioma de Floresta Azul. Que mais uma vez eu não sei qual é o nome específico. E nesta parte de cima, onde já comecei a pôr Netherrack, eu vou fazer de basalto. Mais ou menos por aqui. Porque eu quero fazer algumas pocinhas de lava, como esta poça de água que tem aqui. E eu acho que por aqui encaixa perfeitamente. E já que temos aqui os materiais das duas primeiras florestas, por que não começar por fazer elas? Tirei toda a água para conseguir trocar toda aquela parte. E depois disso, comecei por substituir primeiro os blocos do chão e das paredes, para fazer a Floresta Vermelha. Mas estava a demorar muito para quebrar a Deep Slate. Então eu resolvi montar o meu beacon. Eu não sei porque é que não me lembrei disto antes. Agora com o beacon montado, consegui substituir o resto da Floresta Vermelha e ainda o da Azul. Mas depois de tudo substituído, eu achei um problema. Consegui finalmente completar toda esta parte de baixo, tanto este lado vermelho quanto este lado azul. Foi um trabalho bem complicado, principalmente colocar estes blocos aqui no teto. E a parte mais chata é ter que parar de construir para ir coletar os recursos todos de novo e de novo e de novo. Porque este espaço é muito grande e precisava de bastantes recursos. Mas para continuar estes dois biomas, eu preciso de colocar as árvores e eu não tenho osso. Mas eu sei como podemos resolver esse problema. Opa, elfo! Oi, Muffin! Moço, queria-te pedir um favor. Tu tens alguma farm de osso barra bone meal? Eu lembro que eu fiz uma farm de XP, mas eu tô sumido, né, Muffin? Vamos ver do que é a farm de XP agora. É lá em cima da montanha. Então, Muffin, é aqui, ó. Eu deixei até uma vaca e uma galinha protegendo esse lugar. Eita! Ih, tá mesmo escondido. Eu nunca diria que tinha alguma coisa aqui. Eu cavei de baixo pra cima, eu nem sabia onde é que ia sair. Eu até estranhei que nunca saía, e depois eu percebi que eu tava indo pra cima de uma montanha, né? Aí nunca saía mesmo. Fechou. Agora é só esperar pra ver que bicho. Ih, eu acho que é zumbi. Que porcaria, Muffin. Foi mal, eu não vi de esqueleto. Tudo bem, moço, mas eu queria te perguntar, eu posso usar as tuas florzinhas da farm de ferro e o musgo da tua chunk cavada? Claro, com certeza. E eu até vou ver se eu tenho bastante osso pra te emprestar, se te ajudar um pouco. Quero, porque preciso nas muito. Nas explorações da cidade ancestral, eu peguei todos os ossos que o pessoal deixava pra trás. Então, se tiveres, eu aceito, com todo gosto. Então, não aperte esse botão, Muffin, pode explodir tudo. Ih, apertei. Não, tô brincando, eu não sei quem colocou esse botão aí até agora. Ó, Muffin, eu tenho um pack 54 de osso. Não, tem mais aqui, mais dois Meu packs. Meu Deus, tô falando. Isso é muito? O pessoal deixou tudo pra trás, eu fui juntando, eu sou lixeiro. Ai, que nice! Ok, são quase 4 packs. Moço, isto vai-me ser suficiente, agradeço. Nice, depois eu pago-te com alguma recompensa. Tchau, elfo. Beleza, vou pensar bem nisso aí. E enquanto o nosso bone meal que precisamos vai farmando aqui na nossa mini farm, eu vou escolher o nome do inscrito de hoje. E desta vez houve muitos comentários e eu não sei quem escolher. Mas eu consegui reproduzir alguns gatinhos, porque o meu objetivo é ter dois de cada. E hoje eu não vou só renomear um gato, eu vou renomear 4 deles. Os 4 comentários que eu escolhi vão aparecer aí na tela. Começa a ficar um pouco mais difícil de escolher os vossos comentários. E este vai ser o primeiro gatinho, o Oi. E este do lado vai ser o Rafael. Ao lado do Nigon vai ficar o Corisco. E este amarelinho vai ser o Wagner Viana. Obrigada a todos que comentaram. E para ter o vosso nome aqui, basta só fazer um comentário engraçado ou criativo. Depois de ter todo o bone meal que precisava, coloquei o máximo de árvores que conseguia em ambas as florestas. E agora a única coisa que faltava para as completar era a lava. E para isso nós temos os itens suficientes para fazer uma farmzinha.
acho que isto deve chegar. E aqui do lado eu fiz uma torre com todos os minérios que eu consegui até agora. E no final do vídeo vou quebrá-la com fortuna 3. Eu espero ficar rica. Agora a única coisa que precisas de fazer é farmar a lava que der aqui na farm. Yartek, chamei-te aqui para ficares a tomar conta da minha farm. Oi, é só, mas eu posso pegar um pouquinho disso daqui? Não, olha que beleza. Não. Só um pouquinho, Ai, ai, ai. Não, eu depois dou-te uma parte. Quando eu quebrar isto com fortuna, pode ser? Oh, beleza, trato feito então. É para eu tomar conta disso daqui? Exato. Eu preciso de ir recolher alguns recursos ao Nether e eu queria que ela farmasse. Então toma aí alguns baldes e se precisares tem ferro no baú, pode ser? Oh, perfeito, trato feito. Então tranquilo. Vá, volto já. Eu juro que eu não pego os minérios enquanto você estiver fora. E estamos aqui em mais um dos biomas que vamos utilizar. Este é um dos dois que nos falta. Então vamos pegar tudo aquilo que precisamos, até mesmo estes ossos que vão dar jeito. Ai! Guest, sai! Ih, morreu só com uma flechada só. E nesta Shulker Box eu enchi ela totalmente cheia de packs e packs de terra das almas e areia das almas. E ainda alguns ossos. Então podemos dar este bioma por concluído. E agora vamos para o último, que possivelmente é um dos mais difíceis. E aqui na frente já tem um novo bioma. Bem, eu acho que os dois biomas ficavam bem perto um do outro. E tem que ter muito cuidado por causa destas poças de lava. Eu posso acabar por morrer. Ai, estes guests chatos não param de aparecer. E GG, temos todos os materiais deste último bioma. E eu penso que estas duas Shulker Boxes são o suficiente. Se não forem, sempre temos o tempo de vir cá buscar de novo, não é? Opa, Artek, voltei! Opa, olha, olha aquele aqui, olha aqui, aqui, ó. Eita, o balde quase cheio! Falta dois. Balde quase cheio! Dois aqui, enche tudo. GG, então ó, eu acho que enquanto a farm farma a lava, podemos ir colocando estes baldes. Queres-me ajudar? Eu quero 60% daquilo daí. 60% é muita coisa, posso dar metade. É quase 60%. Ah, então beleza. Ok, eu ajudo. Bora, então temos muito trabalho pela frente. Vem comigo que eu vou te explicar como é que vamos fazer. Meu Deus. Mas onde que você quer colocar esses baldes de lava, mano? Pois você vai fazer uma armadilha pra alguém? Não, é outra coisa completamente diferente. Vem aqui. Ai, tô achando que você vai me matar, já tô com medo. Ó, estás a ver este buraco gigante aqui? Cuidado. Buraco gigante, ok. Tá. Ô, louco, tem Nether ali embaixo. Exatamente. O que eu quero fazer é transformar o que tem água em lava. Meu Deus, vai ser muito trabalho. Exatamente. Deixa-me só pegar aqui alguns bloquinhos. Tu tens eletro, não tens? Então cai aqui comigo. Foi reto para baixo. Eu acho que eu não sou um bom voador. Mas, ok, a gente vai ter que trocar todas as fontes de água para fontes de lava. Exatamente. Mas olha, nestes lagos aqui maiores de água, o que eu estava a pensar fazer aqui nestes lagos maiores era colocar um bloco aqui por baixo e colocar literalmente a lava somente nesta parte de cima. Seria um lago de lava bem falsificado. É, mais fácil. Concordo. Acho que vai ficar legal. Boa. Então, olha, a única coisa que precisas fazer é tirar a água e pôr os baldes de lava. Eu vou fazer tudo sozinho? Não, vou te ajudar, claro. Ah, beleza. Eu já ia pedir 90% daqueles minérios lá. Relaxa. Eu acho que isto faz rápido. Terminei de trocar toda a água com o Artek e ficou até que interessante. E aproveitei e troquei também alguns blocos por Netherrack. A bordinha deste rio de lava e aqui embaixo também. E agora o que vamos fazer vai ser este bioma daqui, que no caso é o Soul Sand Valley. E na minha opinião, eu acho que vai ser o bioma mais fácil destes todos para fazer. Então troquei todo o chão e as paredes por areia e terra das almas. Coloquei alguns ossos também. E por fim, na estalactite gigante, eu troquei-a por pedra negra para relembrar um pouco um Bastion. E quando terminar tudo, eu vou mostrar o resultado para os meus amigos da Block SMP. E tenho mais um bioma concluído. E com esta parte feita, a caverna já começa a ganhar um pouco de vida. No caso, vida do Nether. E o que nos falta apenas agora é esta parte de cima. E aqui eu vou fazer o bioma de basalto, como indica nesta placa. Mas primeiro eu vou quebrar esta torre. Comentem aí quantos minérios vocês acham que vai dar. E nestes dois baús estão o resultado dessa torre. Neste primeiro quase que enchi tudo de cobre. E ainda tem um ferrinho aqui. E no de cima foi o resto. Pronto, eu acho que ficámos a ganhar. Mas agora vamos voltar ao trabalho. Depois de conseguir fazer o último bioma, eu troquei o resto das paredes e ainda coloquei blocos de ouro e de quartzo e glowstone para dar mais detalhe ao nosso Nether. Mas o nosso Nether ainda não terminou. Faltam apenas duas coisas e uma delas está aqui na minha frente. O que seria um Nether sem uma fortaleza? Então
única coisa que eu preciso é recolher alguns blocos desta fortaleza, porque eu vou fazer uma miniatura dela, apenas para representar lá no nosso Nether. E outra coisa que nos falta é fazer o nosso portal. Eu vou retirar já este daqui, para também o pessoal daqui do servidor começar a usar o meu portal e visitar o nosso Nether. E para além disso eu ainda vou fazer um caminho até lá, para ser mais fácil o pessoal encontrá-lo. E vai ser exatamente aqui na frente onde vai ser o nosso portal do Nether. E agora sim, o meu Nether está finalmente terminado. E para completar eu ainda trouxe estes dois pequeninos lá do Nether. E sim, eu sei que o meu portal está um pouquinho pequeno, mas o que importa é a decoração exterior. E eu acho que ficou incrível. Aproveitei também já fiz aqui a nossa fortaleza, que eu acho que ficou bastante nice aqui. Então agora vamos chamar os meus amigos para verem o nosso Nether. Ai, meu Deus, eu não sei controlar a Elytra assim. Ué, cadê o meu portal? Então, eu chamei-vos as duas aqui por causa disso. Eu queria vos mostrar um projeto que eu andei a fazer. Segue o caminho de Netherrack? É, sigam o caminho. Eu vou lá ter com vocês. Milena, você tá com cara de armadilha. É trap. Não é trap, tá. Eu garanto. Eu não sei se eu ando em cima da Netherrack ou se eu só sigo ela. Eu me sinto obrigada a pular em cima da Netherrack. Tá, cheguei tá no seu prédio. A última Netherrack, ela é diferente. Ah, aqui. Opa, aqui, tá. Ó. Tem mais Netherracks. Venham por aqui, ó. Caramba, que caminho é esse? Bem, como vocês viram, falta ali o portal do Nether, não é? Eu movi outro sítio. Eu fiz só o caminho de Netherracks para... O quê? Para... Meu Deus, Mubbing! Eu já entendi. Não, Milena, isso aqui é o Nether? Então... Que é louca? Que é isso? Meu Deus, Bela! Meu Deus, Bela! Eu não consigo parar de descer! Meu, isso aqui é incrível! Vocês gostaram? E vai descendo, não para, Milena, olha isso, olha o caminho, olha, tem mais, Milena, tem mais! Tem mais ali pra baixo. Ela colocou todos os biomas do Nether aqui. Coloquei. Vai lá ela ver embaixo! Ela colocou o Nether no nosso mundo! Venham ver, ó. Aqui embaixo tem os outros três biomas. Não acredito! Não, ai, Bela, cuidado com a lava! Será que eu encontro alguma netherite aqui? Não! Ah, Bela! Milena! Como, por amor de Deus, eu não quero morrer? Vida compartilhada, né, gente? Meu Deus, eu vou super morrer aqui. Eu avisei. Eu tô sem armadura, é por isso. Muffin, esse negócio tá incrível. Olha isso, vou até ligar a luz aqui. É por isso que estava morrendo toda hora. É verdade, mexer com o Nether é um pouco complicado. Tem mais lugar, Milena, tem mais pra baixo, tem mais. Peraí, isso aqui é um bastion? Ah, não. É suposto ser, é uma representação. Muffin, eu tô presa. Tá presa? Normal. Pera, tô achando o caminho. Meu, parece muito Nether, sério. Sim, é o Nether. Eu não sei, não, peraí, eu tenho que olhar mais um pouquinho. Olha isso, não dá, não... Meu Deus! Ainda bem que eu tinha totem. Ai, vou pôr já o... Bela, como que eu vou voltar aí sem Elytra? Espera aí que eu ajudo vocês. Sim, neste servidor nós temos vidas compartilhadas. Mas se gostaram deste tipo de projeto, deixem like e se inscrevam. Fiquei uma semana inteira para produzir este vídeo e isso iria me ajudar bastante. E assim, iria saber se vocês querem mais projetos destes. Vocês gostaram do meu projetinho? Tinho, é um projetão isso. Utsu, foste tu com a bastonete? Eu não, por quê? Calma, eu acho que para entender toda esta história devíamos começar pelo início. Espera, o meu pé desapareceu! Ele estava aqui! Ai, não, ele não pode ter desaparecido! Como é que ele saiu daqui? Roubaram o meu pet aqui no servidor. Enquanto eu construía o meu projetão do Nether, o meu gato desapareceu. E eu preciso deixar o culpado. E para isso, vou colocar o caos no servidor da Block SMP. Ok, a primeira coisa que precisas fazer é ver se não tem nada aqui que acuse quem roubou o Newt. Espera, quem é que me roubou os diamantes? Ok, temos uma pista. A pessoa que roubou o Newt provavelmente também roubou os meus diamantes. Mas não deixaram carta nenhuma, não deixaram nada escondido aqui. Ah não, como é que eu vou achar o Newt assim? Tá, pelos vistos aqui dentro dos meus baús não tem nada e não indica nada. Então eu acho que temos de ser nós a descobrir quem roubou, por conta própria. E ó, ali na frente tem alguém que eu não consigo distinguir. Ah, eu acho que é o Utsu. Ok, será que foi ele que roubou o Newt? Se ele estar aqui por perto, pode ter sido ele. Utsu! Onde é que está o Newt? Ué, do nada. Eu não sei onde é que está o Newt não, mas... Não foste tu que roubaste o Newt? Ele estava na minha casa e do nada desapareceu. Não foste tu? Não, eu nem sabia que ele estava na tua casa. Ué, mas tu tens andado sumido, Utsu. Onde é que tu tens andado? Ah, não precisa me bater, calma. Ah, ué, eu tô lá para meu zoológico que está lá na frente. Zoológico? Eu não sabia disso não. Ah, é só ir nessa direção aqui que tu vai ver. Tá, eu tô em busca do Newt. Depois falamos, Utsu. Tchau. Ah, tá bom, se eu achar ele eu falo pra você. Ok, agradeço. Para ser sincero, eu não sei se acredito muito no Utsu, então eu vou
meio que espionar o que ele tem escondido aqui na casa dele e também no zoológico que ele falou que ficava para ali. Tá, esta é a casa do Utsu. Vamos ver se ele esconde alguma coisa aqui. Tá, esta casa é uma confusão, mas será que ele tem algo escondido aqui debaixo do chão? Não me parece. Tá, vamos ter que deixar isto como estava, então vamos arrumar aqui de novo. Eu acho que esta casa é a casa inicial do Utsu. Então, se ele esconde alguma coisa, deve estar lá no zoológico dele. Que é para lá onde vamos agora. Ih, eu acho que achei, pera. Meu Deus do céu. O que é que significa isto? Mano, ai que lindo. Ok, agora entendi porque é que ele andou sumido. Tá, e eu vou ter que ir a cada construção destas para ver se o Newt não está por aqui. E já que estamos por aqui, vamos começar pelo sapo. Aqui não está. Aqui nos cavalos também não está. Não, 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 não. Também não. Não, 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 não. Mano, neste zoológico gigante eu não achei nada que indique que o Newt está aqui. Mas tem aquela estátua do gato. Será que isso simboliza o Newt? Tá, não me parece ter nada aqui, infelizmente. Mas onde estão os gatos? Não entendi. Mas espera, ali na frente tem alguma coisa demarcada. Tá, vamos lá ver o que é. Pelos vistos tem um beacon. Será que o meu pet está aqui embaixo? Tá, não me parece que esteja. Eu duvido que ele se tenha dado ao trabalho de colocar o Newt ali embaixo. E aqui na minha mão tenho um livro onde eu pus a lista de suspeitos. E no nome do Utsu podemos riscar porque eu acho que ele falou a verdade. E até agora, nenhum sinal do meu pet. O meu pet é a coisa mais importante para mim neste servidor. E eu preciso de recuperá-lo, mas estou sem pistas de quem é o culpado. Então enquanto o Newt não aparecer, eu vou espalhar uma surpresinhas aqui pelo servidor. E uma das coisas que eu quero fazer é deixar o caos aqui no centro. E como é que eu vou fazer isso? Muito simples. Eu posso roubar alguns itens e deixar algumas placas acusando alguém. Ou até mesmo fazendo isto. Acho que até ficou mais bonita. E vou colocar uma placa a dizer presente do meio elfo. Assim ele vai pensar que foi o elfo que fez. E eu ainda vou tirar o ovo de dragão. Porque é um item muito raro e que de certeza ele vai dar falta. Aqui na casa do Artego vai ser complicado. Porque ele tem esta e tem aquela ali em cima horrorosa. Então numa delas eu vou tentar roubar alguma coisa. E noutra eu vou colocar blocos. Meu Deus, ele é muito pobre. Pera, eu acho que tem mais coisas aqui para baixo. Será que ele tem alguma coisa de valioso que se possa roubar? Pera aí. Não, não. Ele tem aqui 9 netherites. Tá, eu acho que já sei o que fazer. Netherite dando sopa. Aproveitei e levei. Assinado Bella. Eu acho que isto vai dar muito problema aqui no servidor. E é esse o meu objetivo. E aqui nesta outra casa eu vou encher de blocos então. E temos mais uma obra de arte feita. Ainda coloquei a placa. Casa horrível. Tenta melhorar. Assinado Eld. E até ter um minuto de volta, eu vou continuar a fazer isto em todas as casas. Oh, ali na frente tem aqueles dois pilantrinhas a conversar. E por algum motivo a Mita ali a espiá-los. Bem, eu quero ouvir o que é que eles estão a conversar. Então eu vou fazer umas poções de invisibilidade. Ok, eu vou jogar aqui a poção em mim e vou-me aproximar deles, mas primeiro eu preciso tirar a armadura. Ah, e o totem da mão, claro. Ok, eu estou a chegar perto, vamos ver o que é que eles estão a conversar. Bella, a Muffin não pode saber disso, de jeito nenhum. É, mas assim, eu não vou contar pra ela. Tá, beleza. Ainda bem que a gente tá falando disso de noite, eu tô até nervoso que ela nos encontre. Ai, o que é aqueles falsetas estão a falar? Tá. Eles parecem muito culpados. Eu vou assinalar aqui no livrinho a Bella como principal suspeita e o elfo também. Aqueles dois vão ver só. Ok, agora que o efeito da poção já passou, eu quero tentar fazer uma coisa bem diferente. Porque roubar os itens dos outros não está a funcionar muito bem. Apesar disto espalhar o caos pelo servidor, eu acho que não vai fazer nenhum deles entregar-me o gato. Então eu tive uma ideia para fazer isso acontecer. Resumidamente, é isto que eu quero fazer. Sim, é uma estátua do Newt com várias TNTs. E ainda aqui dentro tem TNT escondida. E eu vou pôr um pouquinho mais. E para além destas TNTs de fora e as que estão escondidas, eu em todas as estátuas que eu fizer do Newt, vou colocar um observador apontado para duas TNTs, uma à frente e uma atrás. Quando alguém quebrar a primeira TNT, vai ativar a que está escondida atrás, causando uma explosão. Daí, o que eu quero fazer
fazer é colocar uma plaquinha aqui na patinha do Newt com esta mensagem. E eu acho que sim, quem roubou o Newt vai fazer ele aparecer de imediato. Então vamos espalhar mais destes aqui pelo servidor. Construí em todas as diferentes bases este gato explosivo e estava finalmente tudo pronto para destruir tudo. Mas algo inesperado aconteceu. Recebi uma mensagem da Mi com esta mesma print. Então foi ela que organizou isto tudo e raptou o Newt. Eu vou me vingar dela. Mas antes, vamos renomear os gatos de hoje. E os comentários que eu escolhi estão a aparecer aí na tela e foram os mais criativos e engraçados do último vídeo. Então o primeiro vai ser aqui o Camilo, 1, 2, 3, o Rodri e a Monolash e o King Blue. Para conseguirem ter o vosso nome aqui no servidor, basta só comentar algo aqui no vídeo, que seja criativo ou engraçado. Boa sorte! Ok, aqui pela casa da Mi tem uma coisa muito especial para ela, na qual eu vou querer roubar. E eu acho que ela está aqui atrás destas escadas. Aqui está! É o hambúrguer, o porquinho de estimação dela. E a minha ideia é levá-lo para longe, como ela fez com o Newt. E este porco é muito importante para ela. Aliás, uma vez ela enganou-me construindo uma construção falsa com um hambúrguer falso lá dentro. Então desta vez eu vou raptá-lo a sério. E eu preciso de ir para bastante longe com ele. Eu acho que isto vai demorar um pouquinho. One eternity later. Ok, eu acho que aqui é o lugar ideal para esconder o hambúrguer. E eu não vou só esconder o hambúrguer. Eu quero tentar fazer um super esconderijo para ele. E para isso eu vou precisar de cavar muito aqui para baixo. E eu acho que esta altura é suficiente. E já agora vou colocar o hambúrguer já lá embaixo. E supostamente, se ele cair aqui em cima do barco, ele não vai falecer. Ok, está protegido. Por enquanto eu vou tapar só aqui esta parte de cima, para não cair nada aqui embaixo e para ninguém descobrir que tu estás aqui. E agora o que eu quero tentar fazer é um labirinto para conseguir chegar até à sala do hambúrguer. E esta sala aqui vai ser a entrada. Então o que eu pensei fazer é várias entradas aqui, algumas delas falsas, para chegar até o hambúrguer. Apenas uma vai levar até ele. Então acho que agora é só cavar. Terminei o labirinto e já estou a cavar aqui a segunda sala. Eu quero pelo menos fazer 3. E esta segunda sala vai ser bem simples. Eu vou fazer mais ou menos uma coisa parecida com um labirinto, só que com portas. Ela tem que escolher a porta certa. E a porta que não for certa, eu vou fazer alguns caminhos só para confundir, que nem o labirinto. E aqui eu quero que seja esta a porta certa. Então aqui na frente eu vou já fazer a terceira sala, que no caso vai ser mais para baixo. E esta terceira sala, eu quero que seja um parkour na lava. Já que eu tenho a minha farm de lava, eu vou aproveitar e fazer um parkour. E no fundo desse parkour de lava vai estar o hambúrguer. E apenas com um truque de mágica, tenho todas as salas feitas. E olha o que está ali no fundo. É um hambúrguer? Não. Aquele é um porco falso. E para além de já ter acabado esta sala, eu também aproveitei e fiz esta sala aqui também. No caso, só mudei esta parte aqui para spruce. E aqui no centro, onde vai ser a entrada, vou deixar slime para poderem cair aqui embaixo sem sofrer dano. Mas vocês perguntam, onde é que está o hambúrguer verdadeiro? O hambúrguer verdadeiro está aqui embaixo, nesta sala escondida. E não, eu não vou deixar esta parte aqui aberta. Eu vou fazer um sistema de redstone aqui. E para conseguir sair daqui, obviamente que eu preciso de escadas, não é? Mas é com estas salas terminadas que eu declaro a minha vingança concluída. Mas eu quero tentar achar onde está o meu pet. E é isso que eu vou tentar fazer agora. Mas antes, eu fiz uma entrada bonitinha para a sala do hambúrguer. Alô, Mi! Ai, Muffin, o que, que foi? Onde está? Onde está? Onde está o quê? O Newt, o meu pet. Onde é que tu puseste? Eu não sei, eu não peguei ele. Tu não queres dizer onde é que está? Eu vi o print que tu mandaste. Se tu não me quiseres dizer, eu também não te digo onde está o hambúrguer. Como assim onde está o hambúrguer? O hambúrguer está bem aqui atrás da minha escada. Muffin, onde está o hambúrguer, Muffin? Não sei onde é que está o Newt. Ah, não acredito nisso. Tá bom, eu te mostro onde ele tá. Mostra, mostra. Mas eu gostaria de dizer que ele não tá sozinho, beleza? Ele não tá sozinho? Pelo menos solitário eu não morro. O Newt tá aqui na sua casa, Muffin. Como assim ele tá na minha casa? É, ele tá aqui na sua casa. Não, tu tá não fez sim, isso. Tá sim, ó. Olha aqui, ó. Esse não, Newt. Newt! Newt, estás aqui! Oh, meu Deus, ele teve papel de mim o tempo todo. Junto com a Frederica. Frederica? Eles são melhores amigos, mas ela fugiu. Hambúrguer, onde você tá? Basicamente, eu vou te só dar uma pista. Ah, não. Procura uma cabeça de porco grande. Não, Muffin. Tá bom, obrigado. Ou, na verdade, obrigado nada, você roubou ele. Alô, Mi! Ai,
Muffin, o que, que foi? O que você tá batendo? Onde está o Muppete? Eu preciso de uma base secreta super segura para proteger o Muppete e todos os meus itens valiosos, inclusive os que eu roubei. E para isso, eu vou fazer a base mais protegida e perigosa com várias armadilhas. No último episódio, nós conseguimos acabar por achar o nosso pet. Mas também conseguimos roubar bastante coisas. E se eles descobrem que eu tenho isto, vai ser o fim para mim. E neste vídeo eu ainda vou roubar mais coisas. Então eu preciso urgentemente de criar uma base segura. Ah, e esta é a Frederica. Olá! E o primeiro passo que precisamos de fazer é achar um lugar para a fazer. Opa, eu acho que este espaço é suficientemente bom. E agora que achei um lugar bom, eu preciso de criar alguma espécie de estrutura aqui para poder fazer uma segurança extra. E para isso eu criei uma fábrica. Vocês já vão entender porquê. Recolhi os recursos e alisei o terreno e por fim comecei a fazer a base segura, pelo menos a parte de fora. E essa construção não é propriamente pequena. E agora só falta tornar segura. Estas são as proteções que eu preciso de criar para ter uma base super segura. E a primeira está concluída, que era fazer uma base secreta. O segundo item da nossa lista é fazer uma entrada radioativa. E para isso eu vou precisar de 3 itens diferentes. E eu acho que um desses itens deve estar algures por aqui. Ó, ali na frente, ali na frente. E o item que eu preciso vem daquelas meninas. Só que com esta cor especial aqui. E agora só as preciso levar ali para perto da nossa fábrica. Ai meu Deus, elas são muito lentas. E por aqui deve ter o segundo item da lista. Que no caso seria Baiacu. E pelos vistos está difícil de achar porque só vejo peixe tropical. Ih, achei o primeiro. GG, temos um. E eu preciso de vários como ele. E olha o que eu ainda achei aqui embaixo. Pera, onde é que está? Aqui! Aqui tem um minério de esmeralda. E isto é muito importante para a minha coleção. Bem, por enquanto apenas consegui esta quantidade de baiacu. Depois eu dou uma explorada melhor para ver se encontro mais. E o terceiro e último item está bem aqui na minha frente. E eu vou precisar de muito. O máximo que consegui levar, melhor. E aqui dentro desta shulker já tenho todos os itens que vou precisar. Esses 3 itens em conjunto vão fazer a minha base ficar radioativa. Eu comecei a decorar à volta da fábrica e com tudo terminado, ninguém vai ser capaz de chegar perto da entrada da fábrica. Agora nem eu consigo entrar dentro da fábrica e quando estiver 100% pronto, acho que este lugar vai ser um dos mais bonitos do servidor. Segundo item da lista concluído, mas faltam ainda 8 etapas para concluir a nossa base segura. E neste servidor o Artec colocou umas regras bem complicadas no servidor. E só com esta base eu estou a quebrar 3 delas. E se alguém descobrir este lugar, eu posso ser banida do servidor. Mas o que importa agora é continuar a fazer as nossas coisinhas e eu vou ter que arranjar um método de entrar na fábrica. Vai ter que ser aqui por cima. Ai, e eu preciso de ser rápida para fazer as outras etapas. E a terceira etapa eu vou fazer aqui dentro. Exatamente aqui. E essa etapa é uma passagem secreta. Aqui na minha shulker box eu já tenho alguns itens separados para a fazer. E eu quero montar uma primeiro para explicar mais ou menos como é que funciona. E aqui está a nossa passagem secreta. No caso, a redstone dela. E como é que ela funciona? Ela tem este pistão que, se colocarmos um bloco, é quando a passagem está fechada. Quando a redstone ali está ativada. No caso, aquela tocha. E se mandarmos um bloco para este carrinho com funil, que no caso vai estar debaixo deste bloco, a passagem vai abrir. Desligando ali aquela tocha e ativando aqui. E este comparador é o que vê tem um item no funil. Quando eu tiro, a passagem volta a fechar. E agora só precisamos fazer isso aqui. E neste bloco vai ser onde eu vou dropar o item para a passagem abrir. E a passagem eu quero que abra exatamente aqui. Então preciso colocar um pistão exatamente neste bloco aqui. Eu acho que não vai ser uma boa ideia pô-lo aqui. Eu vou pôr aqui um bloco para o lado para tapar com este bloco. O bloco que eu vou usar para tapar a entrada vai ser de madeira, no caso spruce. Aqui eu preciso de pôr o funil e em cima do funil um carrinho com um funil. E aí eu posso tapar. Do lado deste funil aqui de baixo, vamos colocar um comparador. E se tiver algum item dentro, ele vai mandar carga. Mas essa carga não vai ser suficiente para chegar aqui, que é onde está o pistão. Então, para aumentar a carga, vamos usar um repetidor. E agora sim, podemos levar até ao pistão. Embaixo do pistão, vou colocar uma tocha de redstone. Mas essa tocha tem que ficar naquele bloco ali. E agora basta só ligar este circuito à cobblestone. E como tem um item aqui, a passagem está aberta. Agora só preciso tapar esta redstone toda. E a passagem está finalmente finalizada. Atiro para aqui um item e a passagem abre. E antes de continuar, eu quero quebrar este sistema que eu fiz aqui, não é? Ele já não vai servir de muita coisa. E a única coisa que eu preciso agora é descer e cavar um espaço bem rigoroso aqui embaixo. E as
este vai ser o tamanho da minha base. Eu fiz 3 corredores diferentes para causar confusão. E ainda quero fingir que todos estes túneis têm todas as trevas possíveis. Mas o túnel principal vai ser este do meio. E agora, a única coisa que falta é fazer as armadilhas. Mas primeiro eu acho que vou decorar estes túneis, porque eles estão muito feios. Mas claramente não podemos esquecer do nome dos inscritos de hoje. E os comentários que eu escolhi vão estar a aparecer na tela. E sim, eu escolhi 4 de novo. E pelo que estou a ver, acho que está a faltar um pouco de gato aqui. Acho que em breve vou ter que reproduzir mais. Mas aqui está, este é o primeiro. Este é o Chiclete Craft, com o seu amigo Celski, o Imuru e ainda o Tomás Henriques. Então para participar, basta só comentar algo aí em baixo nos comentários. Com os caminhos decorados e feitos, eu começo a fazer a primeira armadilha, que é uma das mais fáceis, concluindo assim mais 2 etapas da nossa lista. E as restantes são armadilhas que vou colocar em todos os corredores, indo do mais fácil para a mais difícil, impossibilitando a chegada na última sala. E ainda temos o último item da nossa lista, que vai ser o mais complicado de fazer. Terminei finalmente a decoração dos 3 túneis e consegui fazer ainda uma trap. E aqui na frente eu também já decorei a sala onde vão ficar os itens e também já trouxe o Newt. E para não levantar suspeitas, eu coloquei um Newt falso lá na minha casa. E a única diferença deste Newt para o Newt falso é a coleira. O verdadeiro Newt tem a coleira vermelha. E aqui na minha mão tem um livro que diz as várias traps que eu ainda quero fazer em todos os corredores. Ou pelo menos as melhores ficam no corredor principal. E já que estou aqui, eu vou já deixar os meus itens preciosos aqui. E como alguns deles são blocos, eu quero colocar estes minérios todos em cima das cercas. E esta é a minha coleção de blocos. Por enquanto, eu quero que eles fiquem aqui para ficarem seguros. E deste lado da sala eu quero pôr os itens roubados. E apenas tenho estas Ancient Debris e o Ovo do Dragão. Mas eu ainda quero roubar alguns itens, porque alguém tem itens muito importantes. Ok, a primeira pessoa que eu quero roubar é o Elcor. E este bioma lindíssimo foi ele que fez. A única coisa que eu preciso é achar os baús dele. Ok, eu acho que eles ficam neste buraco aqui. Tá, o que é que será que o Elcor tem de importante? Pelo que me parece, ele só tem itens de construção aqui. Tá. Oh, aqui deve ser algum presente. Eu não queria mexer em presentes. Então, eu vou tentar procurar outra coisa mais importante. E eu acho que seja estes 2 totens aqui. Um eu vou ficar já na minha mão. O outro eu vou lá pôr na base secreta. E já que estamos aqui perto, eu vou já passar na casa do Dráquios. E vamos ver o que ele tem de valioso aqui nesta casa. Tá, ele não deixou nada de importante aqui. Oh, ok, é um presente, não vou mexer. Tá, e nos outros baús? Parece-me ter só itens regulares, mas espera. Tem uma picareta de diamante aqui. Acho que vai ser este item que eu vou levar. Ok, eu estou de volta aqui na minha base porque eu preciso terminar os túneis rápido. Fazer pelo menos estas armadilhas que eu tenho aqui. E eu esqueci-me de riscar esta. E a próxima da lista é a Labirinto de Magma. Basicamente, como é que ela vai funcionar? Eu vou trocar aqui alguns blocos por magma, que ele dá dano, não é? E vou colocar tapete por cima. Mais ou menos deste jeito assim. Agora é só colocar aqui os tapetes. E sim, o magma vai dar dano na mesma. E vocês podem dizer, ah, mas isso é muito fácil de saltar e de passar sem ser queimado. Sim, realmente é. Mas daí entra o outro item para este labirinto. E para isso, eu estou aqui numa mina abandonada para recolher estas teias. E elas vão ser uma grande ajuda neste labirinto. E eu acho que esta quantidade que eu tenho na mão já é o suficiente. E a minha ideia é colocar aqui nos blocos em cima, tanto em baixo também, para a pessoa ficar presa. Mais ou menos deste jeito assim. E agora a única coisa que eu preciso fazer é repetir isto ao longo do corredor e também nestes 2 corredores que faltam. E eu acho que isto vai ser um pouco doloroso. Eu recriei esta mesma trap, mas no corredor principal eu coloquei mais 4 traps diferentes. Um parkour de lava, uma sala de TNTs, uma sala de bigornas e ainda uma sala de estalactites. Agora que tenho todas essas traps feitas, a nossa base está muito mais segura. Mas eu sinto que falta alguma coisa e... o que poderá ser? Já sei! Guardas. E não vão ser uns guardas quaisquer. Aqui onde está esta cerca, eu vou colocar uns zombies com armadura de diamante.
e ainda com a espada de netherite. E para isso precisamos de ir até ao spawn para usar os villagers do elfo. Mas antes acho que vou pedir uns itens emprestados, no caso roubar. Ok, eu estou aqui na base do elfo e ele está online. Deixa eu ver se eu consigo chegar ali. Ai, ele está ali, estou a ver o nome dele. Tá, deixa-me aproximar um pouco para ele não me ver. Ai, vai, vai, vai ele. Ai meu Deus, ele afastou-se o suficiente. Vou a correr ali nos baús dele, rápido, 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 sem ele me ver. Tá. E uma das coisas que eu quero pegar do elfo, que eu sei que ele tem... Onde está? É estas duas cabeças aqui. Tá, eu acho que ele não reparou em mim. Agora vamos para a próxima pessoa. E aqui na frente tem a casa do Eld. E eu não sei muito bem se ele tem alguma coisa. Meu Deus, ele só tem sementes. Tá, eu não vou tirar nada do Eld. Ok, a próxima pessoa é a Mi. Vamos ver o que é que ela tem aqui de importante. Sem ser, claro, o hambúrguer que está aqui atrás. Eu já o raptei uma vez, eu não quero raptar pela segunda vez. Ok, aqui são os baús dela, vamos ver. Não parece ter nada de interessante aqui. Aqui só tralha. E, estas cascas de shulker parecem-me interessantes a levar no nome dela. E em relação à Bella, eu sei exatamente o que roubar. Que é este disco aqui, que eu não tenho ainda. Voltando à nossa tarefa, aqui embaixo desta trapdoor tem villagers. E um deles, deixa-me ver qual é que é, não é este? E este villager vende armadura de diamante. E vai ser ela que vamos comprar para pôr no nosso zombie. E para isso eu preciso de fazer algumas trocas. Mas bom que temos esta farm de ferro aqui connosco. Depois de algumas trocas eu consegui encher esta shulker com a armadura e com as espadas e ainda com vários livros de mending para conseguir encantar os equipamentos. E já que tenho 33 níveis de XP, vamos tentar encantar o máximo possível com mending. E como eu quero transformar essas espadas em netherite, eu quero explodir o nether e o bom é que temos muita TNT. E agora que estamos aqui nos nossos túneis de mineração de netherite, basta escolher um lado, já que este lado não foi minerado eu vou escolher para aqui, e começar a fazer um caminho para colocar todas essas TNTs. E agora é só acender estas duas TNTs e GG. Ai, deixa-me esconder aqui. Ai meu Deus. Começou! Ali na frente já tem algumas netherites. Quantas será que nós achamos nesta confusão? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora que tenho todas as netherites que eu preciso, eu tenho que ir a algum bastion ver se eu acho algum mod de netherite. Porque senão não vou conseguir transformar as espadas em netherites. Ok, aqui na frente tem um bastion e eu acho que é uma boa ideia colocar a armadura completa. Eu só preciso de tentar achar um baú. E eu preciso ter muito cuidado com o Piglin Brute, que é aquele moço ali, com o machado. Ele dá muito dano. Ok, eu acho que no centro deste bastion deve ter algum item muito bom. Vamos lá, vamos cavar por aqui. Meu Deus. Tem um Piglin Brute aqui, meu Deus. Tá, calma. Tá, ele vê-me. Vamos tentar matá-lo. Eu não sei o que é que este Piglin dropa, mas eu acho que não dropa nada. Ok, matei. Dropa alguma coisa? Não consigo ver. Tem muitos bichos destes aqui. Eu não sei se vou conseguir matar todos, mas eu preciso muito do molde de armadura. Ok, por enquanto nada. E é uma desilusão, Piglin Brute não dropa nada. Ok, tem aqui um baú. Eu vou tapar esta entrada aqui. E esta aqui também. E vou abrir o baú. Ih, peraí. Tem aqui um molde boa e tem uma enchente de brie. Nice, vou levar tudo. A few moments later. Depois de explorar o bastion, eu consegui bastantes itens nele. E, mano, consegui 3 moldes de armadura. E com estas enchente de bris, vamos ver quantas netherites conseguimos. Mas enquanto a enchente de brie não está pronta, vamos colocando as armaduras nos nossos zombies. E sim, eles já estão posicionados ali. Mas eu não sei se eles vão aceitar muito bem a armadura. Deixa ver, dropar aí o peitoral. Ok, um deles vestiu. Tá, será que veste o capacete também? Ok, ele conseguiu vestir pelo menos uma parte da armadura. GG, ele vestiu a armadura inteira e dropou as botas que eu lhe dropei. Ai, e agora eu quero transformar aqui as espadas em netherite. E com esta mesa de ferreiro e ainda com estes moldes, eu consigo transformar uma espada diamante em netherite. Dropei ali para o zombie e ele apanhou. Olha só, um zombie todo equipado de diamante e ainda com uma espada de netherite. Queria ver quantos da... Ai, não foi ele que me bateu, tá. Meu Deus, ele tira muito dano. Tá. Agora, só falta os outros zumbis apanharem o resto dos equipamentos. Depois de todos os zumbis no lugar, eu finalmente consegui ter a minha base super segura. E ao mesmo tempo super perigosa. Mas tem um problema. Como é que eu acesso a sala com os itens? Então,
Então, como é óbvio, eu fiz uma passagem secreta aqui para conseguir sair. E eu fiz um túnel até lá à frente, que é onde dá ao início dos túneis. Acho que melhor que isto não é possível. Opa! Para aqueles que não me conhecem, eu sou a Muffin. E este é o servidor da Block SMP, com construções super loucas, muito grandes e insanas. E hoje é só mais um dia normal neste servidor, porque eu vou transformar todo este bioma no mundo da Barbie. Mas como você vai fazer isso? Muito simples. A única coisa que eu preciso é de blocos rosa. Tá, estes blocos devem chegar por enquanto. E porquê de eu estar a fazer isso? Hoje, dia 20 de julho, sai o filme novo da Barbie. E para marcar esse dia, eu vou fazer uma mudança extrema aqui no servidor. E ainda vou ver a reação dos meus amigos a isso. Tá, a primeira coisa que eu quero fazer é tentar marcar até onde vai ser esse nosso mundo da Barbie. Acho que marcando aqui à volta do rio, mais ou menos, vai ser um bom local. E pelas vistas, isto foi o máximo que deu para preencher. Então acho que eu vou ter que ir buscar mais material deste. O bom é que já existe uma farm disto. E aqui está, esta é a nossa farm de concreto aqui do servidor. Basta só trocar aqui e colocar as cores que eu tenho e pôr ela a funcionar. Onde é que está a alavanca? Aqui, ó. Mas para isto resultar, preciso de alguém aqui no diante. E Artek, consegues ficar aqui de olho para mim na máquina? Qual que vai ser o pagamento? Pagamento? Concreto azul. Ok. Obrigada, moço. Fica aí de olho, hein? Eu vou ficar no outro lado. Estarei analisando. E bem aqui onde marca o spawn, vem parar os nossos concretos. Ai, meu Deus. Bem neste baú. Aqui por fora, por algum motivo está a vir aqui tudo por fora. E enquanto o Artek fica lá a farmar este concreto, eu vou pegar outros blocos rosa. E aqui bem na minha frente tem estas árvores rosa, que eu vou usar também. Mas não vamos pegar aqui do spawn, vamos pegar um pouco aqui mais afastado. Estas aqui dá. E aqui temos a lã, mas pelos vistos não temos nenhuma ovelha rosa. Porque é que isto está tudo azul e verde? Tá, eu acho que vou precisar de uma cerca maior. Para além de ter transformado a maior parte destas ovelhas em rosa, aqui atrás eu fiz um cercado gigantesco de ovelhas. E sinceramente, eu acho que com isto a lã já não nos falta. Outro lugar que tem blocos rosa é este de mesa. Vamos ter que levar alguns destes que estão sem cor para podermos colorir. Mas tem outro bloco que é rosa. No caso seria a terracota branca. Ela tem um aspecto assim meio rosado. E eu acho que vou usar este bloco. Outro bloco rosa que podemos achar é aqui no Nether, e são estas árvores. Sim, eu sei que elas são vermelhas, mas a diferença está nas tábuas desta madeira. O tronco aqui por dentro é rosa, e se eu descascar fica rosa meio roxo. Mas eu acho que os blocos que eu vou usar vai ser estes aqui. Então precisamos de coletar muito, e o Nether, vocês já sabem, né? É muito perigoso. Sai, bicho! E para além de rosa, nós vamos fazer uns detalhes brancos também. Então vamos pintar de volta aqui as ovelhas de branco. E eu acho que por aqui deve ter algum concreto. Não, não tem concreto branco. Mas tem muito quartzo. E é isso que eu vou usar na construção. Estamos de volta aqui ao nosso local, mas desta vez trouxemos muitos blocos. E para além disso, eu trouxe também o meu beacon que eu quero montar, porque de certeza que eu vou utilizá-lo. Pronto, beacon montado. E agora o que podemos começar a fazer é tirar todas estas árvores e colocar o nosso concreto rosa. E a área que eu quero demarcar vai ser bem grande, não vai ser só um pouquinho não, porque eu quero fazer várias e várias casas. E sim, vai ser tudo rosa. Apesar de já termos uma área muito boa aqui demarcada, ainda falta bastante. E eu já demarquei aqui com uma linha. Ainda vamos ter que preencher muita coisa. Mas aqui na minha mão eu tenho o concreto azul, que vai servir para diferenciar o nosso mundo da Barbie com o resto. Vai ser meio que uma parede, uma barreira. Então continuei a colocar os concretos para terminar o bioma. Mas eu não pensei que essa ideia fosse demorar muito tempo. E preciso de terminar logo, pois dia 20 está a acabar, mas temos até dia 22 para postar o vídeo. E ainda nos falta muita coisa. E eu não posso passar do dia 22. Alô? Dráquios? Ai, alô? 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 Oi, calma, calma, que isso? Oi, bom dia. Bom dia, bom dia. Moço, preciso de uma grande ajuda tua. Ah, olha, por sorte eu tô de bobeira aqui. Tu quer ajuda pra quê? Segue-me, tu verás com os teus próprios olhos. Ah, ok. Gato aqui do nada, meu Deus. É o meu Newt. Tá, Dráquios, é aqui que eu preciso da tua ajuda. Vem aqui, ó. E é isso aqui? Por que é tudo rosa? Eu depois explico-te melhor. Mas, mano, ali nos baús, eu tenho concreto deste e eu preciso
preciso muito da tua ajuda. Isto está a demorar mais do que eu pensei. E eu preciso de fazer isto rápido. Consegues-me ajudar a substituir o chão aqui e tirar estas árvores? Já está demarcada a área. Consigo. Eu estou com alguns itens aqui, mas tu vai ter que me emprestar algumas coisas também, porque eu sou pobre. O que tu precisa? Preciso de um machado. Pode ficar com o meu machado enquanto eu coloco aquele concreto azul. Pode ser? Combinado? Vou arrancando as árvores aqui para tu ir passando os concretos. Isso. E com a ajuda do Dráquios, consegui finalmente terminar o bioma. E olha o resultado final de como ficou o nosso bioma rosa. Mano, ficou muito bonito e eu preciso tirar estas vacas daqui. Aliás, elas não são rosa, não é? E a próxima coisa que vamos fazer é montar aqui as estruturas. Mas eu não vou simplesmente fazer casas aqui. Eu quero tentar recriar algumas estruturas de Minecraft e colocar aqui neste nosso bioma. Só que tematizado com rosa, não é? Então vamos começar por tirar o nosso beacon, porque ele já não vai servir de muito. E vamos começar a construir aqui o nosso mundo da Barbie. Eu recriei a pirâmide do deserto, o outpost dos pillagers e ainda as vilas convencionais do Minecraft. E ainda decorei algumas partes. Finalmente terminei de construir todas estas estruturas. Mas eu sinto muito vazio. Eu acho que preciso das Barbies, não é mesmo? O que seria o mundo das Barbies sem as Barbies? E para além destas casinhas, eu ainda fiz algumas plantações. Ah, mas não são rosa. Mais ou menos. O que eu plantei aqui foram beterrabas. A beterraba é o único alimento que é meio rosa. E agora, para conseguir as nossas Barbies, eu conheço a pessoa perfeita para isso. Elfo! Bom dia! Ai, Muffin, eu conheço esse tom de voz. Então, eu preciso de um favor. Eu sabia, Muffin. Tá, diga, o que tu precisa? Moço, eu preciso de pelo menos 2 villagers. Achas que consegues me arranjar? Vou te dizer que tu tá no teu dia de sorte. Vem comigo aqui na vila. Dia de sorte? E, Elfo, que história é essa de ter dia de sorte? Onde é que tá essa sorte aí? Não, chega aqui, chega aqui. Ah, estás aí. Pera aí, não tava a ver. Voas muito rápido. Que é isso? Muffin, eu joguei comida que tava sobrando na farm aqui dentro. E eu tinha deixado as camas tudo aqui. Ai, tem bastantes! Achas que dá pra fazer um caminho férreo daqui até lá? Eu acho que dá. Cara, eu tenho uma farm de slime. A gente já pode fazer vários trilhos. É só a gente duplicar os trilhos. Tu sabes pra onde é que eu quero levar estes villagers? Não. Para um projeto que eu tô a fazer. Bem, vais-me ter que ajudar, então tu vais vê-lo mais tarde ou mais cedo. Tá. Então, ó, fazemos assim. Eu vou buscar blocos e eu vou colocando os blocos enquanto tu colocas os trilhos. Pode ser? Combinado? Pode ser, combinado. Então vou lá buscar. A few moments later. Eu trouxe aqui bastante cobblestone para começarmos a fazer os caminhos, até eu posso começar a colocar, mas como é que está a situação dos trilhos? Tá, eu não fiz nenhum ainda, Muffin. Ué? Então? Não, mas é rápido. Olha só, nós vamos usar um bug do Minecraft. Olha esse bug, cara. Ele é incrível. Ué? Acabou. Só isso? É isso. Como é que funciona? Agora tu coloca qualquer trilho aqui em cima. Olha só o que a gente vai fazer, Muffin. Quando eu puxar de volta, não vai acontecer absolutamente nada. Muffin, eu esqueci de colocar a redstone aqui atrás, mas agora vai funcionar. Quer ver? Com certeza. Ó, se eu ligar isso aqui, não creio. Ai, meu Deus! Empurrou-me! Tu viste? Vamos começar então a fazer o caminho? Eu vou colocando os blocos enquanto tu pões os trilhos atrás de mim, pode ser? Fechou, vambora. Depois de finalmente terminarmos o caminho de trilhos, levámos todos os villagers até ao mundo da Barbie. Elfa, o primeiro villager está a chegar já aqui, ó. E tu, onde é que estás? Tá a descer aqui, a última descida. E o que é que foi isto aqui que tu fizeste na ponta do trilho? É algo para guardar eles. Que não funcionou. Não? E obrigada, moço. Foi uma ajuda muito boa. Eu só quero é que eles comecem aí a fazer as coisinhas deles. Espera aí, deixa ver aqui. Se eu der alguma beterraba, será que eles procriam? Eles vão ficar brabo contigo e nunca mais olhar para ti, mano. Ah, tu tem cenoura. Boa. Eu tenho. Pouquinho, mas tenho. Não bata no meu villager. Não, era um golem. Cuidado. Bem, o que importa é que temos tudo a funcionar. Obrigada, Elfo. De nada, se precisar de mais, só dá um grito. Deixa eu ver se funciona comigo esse trilho aqui. Vai lá. Ih, funcionou. Certinho. Funcionou certinho. Oi. Eu quero fazer também. E lá. Uhul. Não, isso é muito bom. Vou tentar terminar isto aqui. Boa sorte, tchau. Obrigada. Tchau. E enquanto os villagers procriam, eu vim colocar o nome do inscrito de hoje. Como poderia eu esquecer disso? O inscrito de hoje é a Mel. Os comentários dela são muito grandes, mas sempre são uma grande ajuda. Quero agradecer pelo apoio e pelos todos os comentários que tu comentas aqui nos meus vídeos. Eles são gigantes e eu fico sem saber o que responder. E agora, passado algum tempo que já os villagers procriaram, eu quero fazer uma coisa bem diferenciada com eles. Eles vão ser as minhas Barbies aqui do mundo, mas as vestimentas deles não são rosa. Pois bem, com um passo de magia,
simplesmente estalando os dedos, os villagers passam a ser agora villagers muito fofinhos, com uma roupa castanha e rosa. Claro que não podemos perder a essência deles. E estas são as minhas Barbies calvas, e se vocês querem ser uma, basta só deixar o like, inscrever-se no canal e comentar algo aí embaixo nos comentários. Venha ser uma Barbie calva. Tá, mas não é por termos as Barbies que significa que acabámos isto, porque visto daqui parece muito vazio. E eu guardei este espaço aqui em cima para uma construção importante. Então, vamos fazer essa construção e acabar por decorar aqui o resto do mundo. E esta casa principal é a casa oficial da Barbie, pelo menos uma delas, porque ela tem muitas, não é? E para além da casa, eu também decorei com algumas folhas de sakura e ainda algumas árvores também pelo mundo. E bem na minha frente está a construção completa. Mano, visto de cima, o mundo da Barbie ficou muito bonito. Eu acho que estas árvores deram uma cor total. E ainda espalhei algumas folhas aqui. Mas, mano, parece só um mundo rosa, não é? Eu acho que falta uma coisa. E vai ficar bem ali. E eu acho que agora sim, finalmente está completo o nosso mundo. E eu acho que alguma coisa mudou. Espera. Agora sim, estamos tudo pronto. E só falta mostrar aos meus amigos. E vou aproveitar e vou mostrar esta minha skin nova, baseada na Barbie. Mafia, o que é isso? Gostaram das minhas abelhas? Eu gostei dessa skin. Eu gostei do seu look, tá muito fashion. Ah, gostaram do meu look? Sim, Mafia. Ah, ela não tá muito Paty, Milena. Tá muito Paty. Ai, ai. Ó, eu vou pedir que vocês me sigam. E, Bela, tem cuidado que eu não quero morrer, tá? Venham. Sigam-me. Meu Deus, Mafia, onde está levando a gente? Vocês vão ver já na frente. Meu Deus, Mafia, que é isso? Que é isso, Mafia? Meu Deus. Grito. Eu não tenho palavras. O mundo tá mais fashion. Vocês gostaram? Sim. O que é isso daqui? É um lugar... Isso aqui é o mundo das besties. Então, eu trouxe villagers de muito longe. Daí eu preciso de fazer um caminho. Eu tenho as minhas Barbies. Elas são calvas aqui na vida. Cadê? Eu quero ver suas Barbies. Ficou incrível, sério. Nossa. É por isso que você ficou tanto tempo no servidor. É. E olha aquele letreiro ali, já viste? Meu, aquilo ali ficou... Tipo, meu, sério. Você é incrível, meu. Eu tô achando o mundo muito fashion. Este é o meu mundo da Barbie. Mano, está perfeito. Incrível, amém. Ué, será que já tá bom de concreto? Que é isso, Muffin? Hoje eu vou surpreender os meus amigos com mobs raros no Minecraft. Aqui neste servidor temos um datapack que adiciona 3 mobs que não se encontram normalmente no Minecraft. Mas os meus amigos não sabem disso, então eu vou fazer o impossível e tentar achar todos eles. E para conseguirmos os mobs raros eu vou precisar de name tags, e neste momento eu tenho apenas estas duas. E para aquilo que eu quero fazer eu vou precisar de muitas, mas mesmo muitas name tags. Mas eu acho que conheço um lugar onde podemos conseguir essas coisas. E fica bem aqui na frente. Exatamente aqui na Vila do Elfo. Normalmente os bibliotecários costumam vender name tags, mas acho que vamos ter que desbloquear ainda essa troca. Mas acho que não vai demorar muito não, porque ele já está aqui no finalzinho. O meu plano vai ser o seguinte, eu vou juntar o máximo de bicho que consigo, mas apenas 2 deles conseguem atacar o player. Então eu vou construir uma espécie de trap com eles para os meus amigos não conseguirem escapar. E já explico como vamos conseguir esses mobs. Depois de muitas e muitas trocas, eu acho que tenho o mais que suficiente aqui de etiquetas. Qualquer coisa é só fazer mais trocas, mas por enquanto 26 chega. Então acho que agora podemos passar para o primeiro mob raro. E eu tenho uma ideia do que podemos fazer. E esse primeiro mob raro é o cavalo zumbi. E a única coisa que eu preciso fazer é renomear uma name tag chamada zumbi. E com esta name tag, nós só precisamos renomear um cavalo esqueleto. E a pessoa perfeita para fazer isso é a Mi, porque ela tem exatamente um cavalo desses em casa dela. Bom dia... Muffin, o que você tá fazendo aqui? Então, eu vim dar carne podre para o teu cavalo. Eu acho que ele tá um pouquinho magrinho. Você acha? Acho, não tá? Será que ele come carne podre? Ele tá bem magrinho mesmo. Vixe! Vixe! Nossa, vira o meu cavalo! O que aconteceu, Mi? Não. Cadê o meu cavalo esqueleto, Muffin? Tá aqui, ó. Fico mais gordinho. Não é ele, isso aqui não é ele. Claro que é. Claro que não. Põe lá a cela nele. Como faz pra ele voltar ao normal? Como que volta? Não sei, boa sorte a descobrir. Volta, o cavalo. Eu quero ele magrinho. Boa sorte. O quê? Consegui surpreender a Mi com o cavalo zombie. Agora só faltam os outros 2 mobs.
O próximo mob que eu quero surpreender os meus amigos, eu vou ter que renomear aqui estas name tags todas para Killer. E acho que com este nome vocês já devem saber o que é. Agora a única coisa que eu preciso agora é achar uma Tiger gelada. E por sorte, nós temos uma bem daquele lado ali. Infelizmente perto. Porque nesta Tiger gelada nasce um mob que nós precisamos de renomear. Agora só precisamos de achar aqui no meio. Oh, aqui na frente tem um. E sim, o que nós vamos fazer é Killer Bunnies. Os Killer Bunnies foram um mob muito agressivo nas versões passadas do Minecraft. E hoje em dia eles já não existem no Minecraft comum. Então, com o nosso datapack, se nós renomearmos um coelho branco como Killer, ele torna-se num mob agressivo. A não ser que tenha as cenouras na mão. Pelos vistos, ele não está a atacar por causa das cenouras. Tá, deixa-me tirar as cenouras da mão para testar. Ai meu Deus! Ai meu... Mano, ele é forte! Ai meu Deus, meu Deus, meu Deus! Tá, peraí, peraí! Ó, amigo, tenho as cenouras. Onde é que ele está? Tá, não vamos perder de vista porque é o nosso primeiro. E como estes coelhinhos são frágeis, eu quero juntar 24 mais coelhos destes. Vamos tentar matar alguém, coelhinho. Vem comigo. E a pessoa que eu quero surpreender com este Killer Bunny vai ser a Bella. Mas eu não vou surpreendê-la apenas deixando o coelho aqui. Eu vou fazer uma construção para ela reparar bem nela, exatamente aqui atrás de mim. E acho que vai ser bem difícil ela não reparar nela. E para fazer essa construção eu vou precisar daqui de uma coisa destes villagers. E é uma chave. E eu preciso deste machado simplesmente para ter Silk Touch. Então, a nossa próxima paragem é a Farm de Ouro. E nesta Farm de Ouro, para além de recuperarmos aqui as nossas ferramentas, matando os bichinhos, também conseguimos encantar. E primeiro eu preciso tirar o encantamento de eficiência 2 que o machado tem. E neste baú tem bastante coisa que nós podemos usar. Então agora é só ter sorte que venha o Silk Touch. E por enquanto não veio. E finalmente tenho aqui o meu machado com Silk Touch e ainda com eficiência em ranking 3. Acho que ele está bastante bom. E o porquê de precisar deste machado? Bem, o item que eu preciso vai ser... Eu preciso deste machado porque o item que eu preciso coletar só o consigo fazer com Silk Touch. E eu preciso deste machado com Silk Touch por causa destes meninos aqui. Porque são eles que me vão dar o item que eu preciso. E pelos vistos eles também não crescem aqui no Nether. Ixi, cresceu! Era só preciso um bloco de terra por baixo. Ok, e é este o bloco que nós precisamos. Este castanho aqui. E olha, este machado é bom para coletar. Coleta rápido, ó. Então é só continuar a coletar este bloco até termos 18 packs dele. Sim, vai dar trabalho. Então peguei todos os blocos de cogumelo, lã castanha e ainda concreto castanho. E comecei a construir o local onde vou deixar os coelhos para surpreender a Bella, para além de lhe dar também um presente. E agora que temos o coelho pronto, olha que bonitinho, só precisamos de encurralar os coelhos aqui dentro dele. E basicamente aqui dentro eu fiz uma parede que separa esta parte da parte onde vai estar os coelhos. E tem bicho ali dentro, meu Deus do céu. Tá, vamos ter que matar os bichos de qualquer maneira. Pronto, agora sem bicho já consigo explicar melhor. Aqui vão ficar os coelhos, enquanto aqui vai vir a Bella ver um baú que vai ter aqui. E aqui embaixo vai ter uma parte aqui com 3 strings. Eu só vou precisar de quebrar elas as 3, vai fazer cair o concreto e dentro do coelho vai fazer o quê? Vai juntar a Bella que está aqui com os coelhos que vão estar aqui. Eu não sei se isto vai correr bem, mas eu espero que sim. Então agora, já que temos aqui as 24 etiquetas, vamos tentar juntar apenas mais um coelho, porque já que temos aqui um, eu não sei se vai dar para procriar com outro. Então vamos tentar fazer isso. E meu Deus, ele tirou-me quase a vida toda. One eternity later. Depois de algum tempo consegui trazer outro coelho até aqui, ao nosso coelho gigante. E uma coisa que eu quero testar é ver se este coelho procria com o outro que eu tenho ali. Vem, amigo, vem. E para além disso, eu também já fiz um caminho de trilhos para levar todos os coelhos até lá dentro do coelho. Supostamente os coelhos saltam, mas estes não sabem saltar um bloco sequer de altura. E eu acho que já os vou mandar ali para dentro. Então vou colocar aqui o trilho. Tentar colocar um deles aqui dentro. Ó, um foi. GG. Ai, eu só espero que ele não morra. Tá, peraí. Eu já lanço o outro. Temos que lançar um de cada vez. Ok, será que ele está seguro aqui? Ó, olha ele ali. Roubei. Sou um gênio. Temos um coelho aqui dentro. Só falta mais 24. Ok, vamos lançar então o segundo coelho. E vamos ver se eles procriam ali dentro. Porque se eles procriarem, é menos trabalho que eu tenho de trazer coelhos lá de longe. Ok, o segundo também está aqui tranquilo. Tá, vamos lá ver. Vamos tentar criar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Calma, bichinho. Calma. Pera, mas eles procriaram sim. Só que o bichinho pequeno quase me matou. Vá lá. E pelos vistos, gastámos estas name tags à toa. Porque não foi preciso. A
agora que tenho todos os coelhos deste lado da parede, eu vou colocar aqui um baú para poder enganar a Bella, para ela poder estar distraída enquanto eu abro esta parte da parede. E ela acabou de dar join. Meu Deus, espera aí. Eu quero muito ver a reação dela. Bella. Oi, Muffin. Oi, Bess, tudo bem? Eu fiz uma surpresa para ti. Eu não sei, tu gosta de coelho? Coelhos? Eu nunca vi de perto. Que é isso, Muffin? Então, eu fiz para ti. Eu guardei uma coisinha lá dentro. Tem uma entrada pela pata de trás. Caramba, nossa, isso aqui tá muito bonito. O que tem aqui embaixo? É para sustentar aqui o concreto. Ó, tem um baúzinho lá com uma prenda para ti. Não é trepo não, moça. Como é que eu vou fazer uma trepo? Não tem redstone na amostra. Eu tô com medo, Muffin. Isso aqui tá muito suspeito. Não tá. Se isso aqui for uma trepo... Não é, Bella. É. Tá tranquila. Posso abrir? Meu, pode tem abrir. Muitos coelhos aqui. Eles são coelhos. Ah, não! Eu não tinha totem. Olha, bem, é isso. Gostou da surpresa? Meu totem! Isso, Muffin? Meu totem! Tu não contou nada pra ela, foi... Meu Deus! A Bella roubou uma armadura, ó! Não! Matou o meu lobo! Matou teu lobo? Como assim matou teu lobo? O meu lobo, ele tava me seguindo! Vixe, os coelhos mataram teu lobo! Não, cara... Ai! Eles são muito fortes! Mais uma pessoa surpreendida com sucesso. Agora podemos saltar para o último mob, que vai ser o mais difícil. Mas antes, vamos ter que renomear aqui estas etiquetas como Illusioner. E nós vamos precisar muito delas para isso. E para além disso, vamos renomear também o nome do inscrito de hoje nos gatos. Eu andei a procurar alguns, mas eu quero pelo menos manter dois de cada raça com o nome de inscrito. E o comentário que eu escolhi foi esse que está a aparecer aí na tela. Obrigada, moça, por teres comentado em quase todos os vídeos aí do canal. E este gatinho aqui vai ser a Rafa Craft. Não se esqueçam de deixar aí o like embaixo, hein? Sou a Barbie Girl. Ué. Se você quer ser meu namorado, me paga uma pizza. Ué, o que é que se passa aqui? Minha Elfo? O que é que estás a fazer, Elfo? Que música é essa? Por que estavas com roupa? Eu tô aqui vendo minha build, Muffin. Mano, isso fez-me lembrar as minhas Barbies calvas lá do mundo da Barbie. Tu tá tranquilo aí? Tá tranquilo. O que eu posso te ajudar, Muffin? Então, mano, eu queria te pedir uma ajudinha. Estás aí disponível? Estás com tempo livre? Tô. Não tô fazendo nada. Só tava organizando aí a construção e planejando as próximas, mas pode dizer o que tu precisa, Muffin. Tô aqui pra te ajudar. Eu não te posso dizer o que eu preciso. Eu só preciso que venhas comigo a uma mansão daquelas da floresta. Oxi, sabe? Vamos, sabe então? Sabe que esse lugar é perigoso, né? Sei, mas leva a armadura, por favor. Tu estás um pouco... Ai, não. Tá bom. Tá, então vem comigo. Vamos lá, então. Ó, Elfo, fica já aqui na frente da mansão. Vamos entrar aqui na entrada, que é aqui embaixo. Tá. Acho que alagou um pouquinho a entrada aqui. Eu acho. Mano... Mas me diz. Cara, esse lugar é perigoso, Muffin. Tu não quer botar fogo nele e explorar depois? Não é isso que eu quero fazer, não, moço. Ó, eu quero te mostrar. Eu trouxe aqui 22 etiquetas. Há uma coisa que se calhar que tu não sabes sobre aqui o servidor. E eu quero, resumidamente, eu quero trollar o Dráquios. Mas para isso eu preciso desprender Vindicators. Mas eu não sei como fazer essa trap. Ó, eu vou mostrar. Estás a ver este Vindicator aqui? Sim. Se eu renomear com esta etiqueta, olha o que acontece. O quê? Muffin! Mata o bicho, por amor de Deus, ele é forte! Mata! Meu Deus do céu, qual é o verdadeiro? Cadê ele? Que? Não é ele? Ele tá me matando! Elfo, nós vamos ele morrer. Vai matar. Não, Elfo! Não vejo nada. Ó, peraí. Vamos marcar aqui rápida o spawn. Marca o spawn aqui. Ai, meu Deus, qual é o verdadeiro? Ele não tá em lugar nenhum. Atingi. Meu Deus, eu tô morto. Matei! Oh, meu Deus, ele é forte. Não tem como descobrir qual é o verdadeiro. Que absurdo. Então, eu ia te perguntar, tem como... Eu queria uma peneira. Tem como prender este bicho? Em algum lugar, eu quero surpreender o Dráquios com eles. Eu ia prender só dois, porque este bicho realmente é forte. O que nós podíamos fazer é prender o Vindicator primeiro e depois transformar ele e depois preso. E qual é que seria a trap mais interessante de fazer aqui, moço? Para surpreender talvez o Dráquios. Eles poderiam cair do teto. Tomara que eles não tomem muito dano. Ai, mesmo se tomar, mano, dois bichos destes...
Dá muito dano. Nossa, não foi o suficiente pra me dar uma surra. Então, o que que tu acha? Consegues me ajudar aí na trapzinha pro Drakios? Mas com certeza, mano. Então, GG, vamos pôr as mãos à obra. Vamos fazer já aqui na entrada, que eu acho que é mais tranquilo, porque assim ele entra e tem ela de cara recebido com os bichinhos, né? Depois de várias tentativas, finalmente conseguimos colocar os bichos lá dentro. E eu renomeei-os e coloquei vidro só para ele não me ver. E para além disso, fui farmar totens para não poder morrer quando o Drakios for trollado. Bom dia! Ai, eu falhei a porta. Meu Deus do céu. Por que eu não consigo passar? Ué? Ué? Bugou muito. A porta para mim estava aberta. Tá, tranquilo. Bom dia. Bom dia, Drakios. Moço. Bom dia. Eu vim a te dizer, eu fiz uma descoberta gigantesca aqui no servidor. Ah, como assim uma descoberta? Eu não tô entendendo. Então, pelos vistos, nesta versão nova da 1.20, acrescentou algo diferente naquela mansão da floresta, sabes? Aham, uhum, sim. O que tem diferente nela? Então eu queria que tu viesses comigo ver, moço. Ah não, já vou ter que dar um expresso canelinha aqui, né? Mano, a sério, tu vai ficar surpreendido. Vem comigo. Ok. Ok, Drakios, devemos estar a chegar um pouquinho perto aqui da mansão. Mas eu acho bom marcarmos o spawn antes. O que é que tu acha? Ah, agora eu tô começando a ficar com medo. Tu não vai me matar lá dentro não, né? Não. Vem aqui. Eu acho que é bom marcarmos o spawn já antes de entrarmos. Tu sabes que a mansão é perigosa mesmo. Então é bom estarmos tranquilos. Ah, é, de fato. A única coisa que precisamos fazer é entrar nela agora. Tu tá pronto? Tá equipado? Tô cheio de item bom aqui. Não tô tão forte quanto tu, mas tanto. Tá, então vamos lá. Vai. Eu espero que não tenha nada de muito absurdo aqui dentro. Ih, tem até uma cama ali. O quê? Drakios? O quê? O quê? Que bicho é esse? Como é que esse ilusionista tá ali, véi? Ai, meu Deus, mata o bicho, Drakios, ajuda-me! Não, eu quero ver ele é diferente, eu quero ver o que faz. Não, Drakios, ele é impossível de matar. Então, ele é impossível de matar? Como assim? Ele é difícil de matar. Mas ele não toma dano, não? Tens que ver qual é o certo. Pra matar, o bicho tem que ser o certo, são clones. Ah, só sai espancando todos aqui, ó, todos. Não, tome. Como é que tá o bicho? Nenhum deles tá matando, que absurdo. Drakios vai morrer. Drakios vai morrer. Ai, meu Deus. Cuidado. Uns troços fazendo barulho aqui dentro, bizarramente também. Mas como é que eu vou matar o bicho? Eu não vejo. Tá ali! Matei! Matei! Meu Deus, parece um porco espinho. Ai, meu Deus do céu. Sofrido. Foi tu que colocou ele aqui dentro? Eu fui, sim. Como é que tu fez isso? Foi com essa magia diferenciada aqui? Aqui, ó. Foi apenas com isso. Isto que tem na minha mão. E Vindicators. Ah, nossa. É tão fácil assim. É, deixa eu ver se tem aqui algum Vindicator pra tu ver. Ai, meu Deus, que susto. Ó, Drakios, tem aqui um. Olha, viu? Mano, nesse bicho? É, exatamente. Mata o bicho! Meu Deus do céu! Mas ele é forte? Meu Deus, ele dá até efeito! Aham! Dá cegueira! Mataste? Eu acho que sim. Tu tem noção que tem como fazer uma farm deles, né? Mentira! Ah, claro! Se tu fizer uma farm de raid, tu usando esse trocinho aqui, tu spawna um monte! Pô, mas ele é muito perigoso, mano! Os clones dele não dá pra acertar, mas matam! Ah, mas tu me deu uma ideia de fazer isso. Eu gostei da ideia, obrigado. Muffin, cadê minha prefeitura? O Artec pediu para construir para ele uma prefeitura nova, exatamente neste lugar aqui. Eu te roubei a casa feíssima dele que ficava aqui para construir isto. Mas eu tenho apenas 24 horas para fazer isso, porque irá acontecer uma reunião muito importante que vai mudar o destino do servidor. Artec, eu vou já começar a fazer, prometo. Tá bom, beleza. Mas final do dia eu vou voltar para a reunião. E eu não quero atraso nenhum, viu? Então eu comecei por arrumar um pouco o terreno onde vai ser a nova prefeitura e demarquei como irá ser a base da mesma. E pela demarcação vocês podem ver que vai ser bastante grande esta construção. E eu fiz esta demarcação com neve porque vai ser um dos itens que eu vou usar para construir tanto a base quanto a prefeitura. E sim, vocês não ouviram errado, eu vou fazer uma base para colocar a prefeitura em cima, porque assim visto aqui de baixo ela vai ter uma elevação muito maior e vai dar um aspecto mais importante. E já que eu vou precisar de neve para a base e para a prefeitura, eu vou fazer aqui uma mini farm de neve. Só preciso de colocar aqui o bichinho, empurrar aqui para dentro da cerca e colocar a cerca. Pronto! Assim temos neve infinita para construir a nossa prefeitura. Mas para além de neve, nós vamos precisar de muito mais coisas.
Então a lista de materiais vai estar aí a aparecer na tela e nós vamos atrás dela exatamente agora. E um dos materiais que precisamos nós vamos ter aqui na nossa vila da Barbie, ou no caso, o mundo da Barbie. Eu deixei guardado em algumas casas baús com os itens que nós pegamos, como por exemplo este. E o que nós vamos precisar aqui é madeira de spruce e madeira de bétula. E eu sei que por aqui tem mais baú espalhado. E sinceramente, só com este baú nós já temos a madeira suficiente. Outro item que vamos precisar, devo ter aqui bastante no meu baú. E seria pedra. Aqui. Isto já é bastante. E eu ainda acho que vai sobrar. Por incrível que pareça, outro material que temos aqui é o bloco de quartzo, que possivelmente também vamos utilizar. E outro item mais complicado é a sandstone, que eu tenho a opção de catar aqui do deserto, minerando, que vai demorar um pouquinho. Ou eu posso farmar areia e com a areia eu vou conseguir fazer a sandstone, juntando 4. Eu vou precisar de 18 packs deste bloquinho aqui. E para além desses 18 packs, eu vou precisar de derreter essa mesma sandstone na fornalha e dar esta sandstone lisa. E deste bloco, eu vou precisar 8 packs. Então o que temos de fazer é literalmente farmar areia e sandstone e ainda fazer uma fornalha automática. Porque literalmente é o bloco que precisamos mais. Mas voando até adiante, eu deparei-me com algo novo que não estava lá. E no caso seria uma torre gigante. Ué, que é isto aqui à frente? Espera, aqui é para onde se desce para o portal, certo? É, portal do fim. Ué, de quem é que é esta torre? Esta torre não estava aqui? Isto é novo? Alô? De casa? Ó, tem alguém em casa. Dráquios. Alô, alô. Dráquios! Bem, parecia que esta paleta de cores não me era estranha, moço. Não é mesmo lá da tua casa? É literalmente idêntica à minha casa. É a paleta que eu tô usando na série. Ué, mano, mas por que que estás a construir aqui? Perto do portal do Diente? Ah, é porque aqui vai ser o local onde eu vou construir minhas construções. Meu impériozão grandão, minha base, minhas coisas. Ah. Eu vou dominar essa partezinha aqui com o portal. Vou reformar o portal e tal. Fazer essas coisas. Que nice, moço. Eu vim ao Diente farmar areia. Mano, eu não pude deixar de reparar que tem uma torre gigantesca aqui, né? Enorme, enorme, enorme. E eu tô pensando em modificar tudo isso aqui mesmo. Arrumar aquela vila. Fazer uma base ali em cima. Nice, eu acho que vai ficar muito bonito, mano. Quando fizer mais construções, avisa que eu venho cá ver. Uhum. Ó, eu tô a preparar uma coisinha lá no spawn do servidor. Depois te chamo pra dar uma olhada, pode ser? Pode, pode, eu vou preparar uma coisa lá depois também. A coisa que eu tô a preparar, eu acho que pode mudar o destino do servidor, Dráquios. Eu acho que tu vais sair bem compensado disso. Não só tu, como toda a gente. Eu tô curioso pra saber o que é isso. Ah, se prepara, depois te conto, tá? Tá. Tchau, tchau, Dráquios. Até mais. E aqui dentro do Diende tem a farmzinha de concreto e areia. Basta só tirar estes concretos, colocar aqui a areia e pôr a máquina a funcionar. Eu preciso me afastar porque isto faz muito barulho. Agora é só ficar aqui alguns minutos e teremos muita areia para usar na nossa construção. E depois de transformar toda a areia que eu tenho em sandstone, chegou a altura de montar a minha fornalha industrial e pôr a aquecer algumas sandstones. Eu acho que vou fazê-la aqui. E aqui está a nossa fornalha. Basicamente, ela funciona com este barquinho aqui de baú. Colocando aqui a sandstone, ela vai ser sugada por todos estes funis, porque o barco está no meio, então todos os funis conseguem pegar os itens que estão dentro do barco. E aí vão farmando e vai dando aqui. E assim vai ser muito mais rápido farmar todos os blocos que nós precisamos. Comecei a subir a base onde vai ficar a nossa prefeitura e para além da base fiz também uma escadaria para as pessoas conseguirem subir. Oxi, o que é isso aqui? Muffin? Elfo? Ah, bom dia! Bom dia, aquilo, o que que tu tá fazendo? Então, tu sabes que o Artek é meio que o prefeito aqui da cidade, ou pelo menos do spawn, né? Eu não soube da eleição, né, mas sei. Ele autoproclamou-se de prefeito. Mas bem, ele contratou-me, entre aspas, porque ele não vai dar nada, para fazer uma prefeitura para ele. E daí eu construí e esta é só a base. A prefeitura vai vir aqui em cima. Tá bom. Então, eu por acaso eu estou muito corrida, Elfo, porque eu tenho muito pouco tempo, porque eu vou ter uma reunião muito importante com o Artek. E eu tenho uma proposta para lhe fazer que eu acho que vai mudar bastante aqui o servidor. Tá. Que proposta? Que proposta? Que proposta? Que proposta? Ai, não sei se deveria te contar. Porque realmente é uma coisa que eu sei que muita gente é contra e acho que vai melhorar muito o servidor. Mas para isso eu preciso de conversar prima com ele. Então depois eu lanço as notícias quando conversar com o Artek. Combinado? Combinado, combinado. Eu tô achando suspeito isso aí, mano. Não, não é suspeito. Vai ajudar bastante. Confia, moço. Ai, o confia só deixa mais suspeito. Não sei, eu tô meio
contra, hein? Mãe contra? Não. Pode confiar, pode confiar. Pode confiar? Tá bom, tá bom, tá bom. Então, por enquanto eu tô a favor. É isso mesmo. É. Eu conto, juro que conto. Pode ser? Tá bom, fechou. Então vai, eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Tchau, tchau, elfo. Tchau, tchau, boa sorte. Obrigado. E como vocês puderam ver, enquanto eu conversava com o elfo, eu fiz esta base super gigantesca. E agora só falta construir a prefeitura aqui. E a prefeitura que eu quero fazer vai usar um método assim de construção bem diferenciado. No caso, eu quero fazer meio que uma construção meio grega, tipo aqueles tempos gregos, sabem? E eu acho que visto dali de baixo vai ficar uma construção muito bonitinha aqui. E acho que vai mostrar bastante poder. E para começar essa construção, vocês sabem que elas são feitas por colunas. Então marquei estas 10 colunas e estas são as colunas que vão suportar toda a estrutura da prefeitura. E este vai ser mais ou menos o espaço que a prefeitura vai ocupar aqui em cima. E agora só precisamos de subir os pilares, não é? Então subi os pilares um por um. E depois de subir todos eles, este foi o resultado final. E com as 10 torres feitas, isto já dá uma visão super diferenciada aqui no meio da plataforma. Mas agora o mais complicado é fazer o telhado, mas eu tenho uma ideia já para isso. E para o telhado combinar, eu quero usar muita pedra de granite, que por sinal tenho bastante aqui. E outro bloco que eu quero usar é bloco de tijolo, e para isso eu quero apanhar muita desta argila, porque infelizmente nós não temos nenhuma farm de tijolo. E já que temos a nossa fornalha automática, por que não, né? Tá, eu acho que a quantidade de argila que eu trouxe é mais que o suficiente. E ainda tenho mais aqui dentro desta chuca. Tá queimando. E enquanto a argila coze ali na fornalha, eu vou fazendo aqui as nossas slabs de granito. Porque sim, o telhado vai ficar muito mais barato se for de slabs. Comecei por colocar uma camada como teto do templo. De seguida, comecei a demarcar as margens do telhado e as bordas. E por fim, comecei a preencher e a colocar detalhe. E aqui está o nosso templo já com o telhado pronto. E não reparem, mas os blocos de tijolo acabaram e eu tive que usar tudo de granito. Pelo menos o que faltava. Mas eu acho que este templo não está... Ai meu Deus do céu, tem muito bicho aqui. Ai. Não quer que ele exploda. Mas como eu ia dizer, eu acho que este templo não está terminado. Ele parece-me bem aberto, não é? Então eu vou fazer meio que uma parede ali para dar uma reservada melhor. Porque, aliás, é uma prefeitura. Eu preciso de uma sala de reuniões, né? E a minha ideia é usar a pedra normal para fazer assim meio que uma parede. Mas não vai ser uma parede feia assim. Eu vou fazer vários relevos em cima e aqui embaixo. Então agora é só começar a preencher, não é? E com as pedras postas ficou com um detalhe muito mais acolhedor. Mas eu sinto que falta alguma coisa. Mas antes de mostrar a nossa prefeitura acabada, eu vou renomear o nome do inscrito de hoje. E o inscrito de hoje vai ser o Scott PT. Obrigada por teres comentado e essa hashtag é muito importante. Então todos comentem aí hashtag MuffinRuma100k. É uma marca muito importante para mim. E agora sim, tenho a prefeitura 100% pronta. Eu sei, estas correntes dão um aspecto de prisão. Mas aqui embaixo temos a nossa sala de reuniões. Eu acho que não preciso de uma sala muito maior que isto. E eu acho que ficou bem bonitinho assim. Agora é só esperar que o senhor prefeito venha e termos a reunião da decisão final. Depois de algum tempo, o Artec finalmente chegou. E pudemos começar a nossa reunião. E o que lhe tinha para pedir era isto. Artec, eu quero tirar os corações compartilhados. Não, pera. Quê? Movin, não, como assim, velho? Então, é isso mesmo. Eu acho que atrapalha demais aqui no servidor. Acho que deveríamos tirá-los. Muffin, não. Péssima ideia, cara. Péssima ideia. A gente não pode tirar os corações. Mas por quê? Não faz sentido. Muffin, se a gente tirar os corações, todo o propósito do servidor, que era ter os corações compartilhados, vai pelo ralo. Aí vai começar a ter guerra, vai começar a ter morte. E olha que já tá tendo. Imagina, vai ter mais ainda. Não, mano. Mas é pra isso que servimos nós. É para proteger o servidor e evitar isso, não é? Não, Muffin. Pode fazer qualquer outra coisa. Qualquer outra coisa, beleza. Mas tirar os corações, não. Mas, mano, por favor... Muffin, eu confio em você, tá? Eu confio em você. E você pode ter qualquer outra ideia que a gente vê. Mas tirar os corações não tem como. Então o Artec saiu da sala e foi embora. Mas o que ele não sabia é que eu tinha outros planos para ele. Quê? Não! Muffin, não! Nesta altura, ele não sabia, mas eu já tinha tirado os corações compartilhados. E hoje marca o dia que eu assumi o poder da Block SMP.